Que legal, uma excelente tarde de sexta-feira para você, é sempre muito bom contar com sua companhia. Estamos chegando, mais uma live, mais um acompanhamento aqui no YouTube do Apostas FC, a segunda live desta sexta-feira, dia 2 de fevereiro de 2024. Onde quer que você esteja, muito obrigado pela conexão, muito obrigado pela audiência. Conforme dito, segunda live desta sexta-feira, hoje em destaque a partir de agora para você, nosso jogo principal será da Bundesliga, Heidenheim e Borussia Dortmund. E estaremos de olho também em Palermo e Bari, pelo italiano da Série B. Você chega, deixa aquele like que tanto nos ajuda, vai trocando aquela ideia aqui no nosso chat, vira aquele fórum bacana sobre o mundo das apostas esportivas. Esta é a pegada do Apostas FC, transmissão esportiva voltada para o mundo das apostas. Então, chega mais e sinta-se à vontade. Eu sou o Nilson Duarte, vamos escalar os nossos craques, estará de olho comigo. Jogo principal, Heidenheim, Borussia Dortmund, Carlos Pulga. Boa tarde, seja bem-vindo. Seu destaque inicial, Pulga. Fala, Nilson, muito boa tarde, Pato, boa tarde a galera que está chegando aqui. Vamos para uma live bem bacana, né? Heidenheim e Borussia Dortmund. Heidenheim é uma das surpresas, né, dessa temporada, vem muito bem aí nos últimos jogos, vem muito bem dentro de casa, e o Dortmund precisa aí vencer para se afirmar no G4, né? Uma equipe que a gente sabe como que é, a gente sabe que acaba sempre vacilando nos momentos decisivos. Mas expectativa de um bom jogo, expectativa de jogo bom para gol, jogo bom para escanteios, enfim, a gente está com o alerta ligado aqui para compartilhar a boa da boa com a galera. Boa, esse é o destaque do Carlos Pulga, está com o radar ligado, você já sabe, se liga em nossa live. Faz como o Pedro Dias, já chegou por aqui, mandando aquele tudo bem, o Pulga está só no aquecimento, hein? Só na ginga, cabeceio, enfim, é o aquecimento de Carlos Pulga. O Pedro Dias chegou por aqui dizendo, ó, tô de volta, hein? Dortmund para vencer, valeu Pedro, Super ABC também está por aqui, o Nano. Lembrando o desempenho da galera na live que acabou agora há pouco. 4 greens na live anterior. Parabéns para Vitor Serafim, para Matheus Falcão. Estavam de olho por lá no Turcão da Massa e também na Copa Africana de Nações. E nós também estaremos de olho no Campeonato Brasileiro da Série B. Também com acompanhamento do Pato, de olho em Palermo e Bari. Boa tarde, Pato. Seja bem-vindo. Seu destaque inicial, Pato. Opa, Nilson, boa tarde, Pulga. Nilson me deu um susto agora, viu? Brasileiro da Série B. Eu fiquei, cara, começou saudade. A Série B, eu nem sabia. Saudade. Levei um susto. Levei um susto aqui, Nilson. Olha, Nilson, clássico do Sul, viu? Duas equipes do Sul aí, rivalidade pega aí, né? São de estados diferentes aí, mas são duas equipes do Sul. O Palermo hoje, numa realidade de brigar por acesso, né? Tá lá em cima, na parte alta da tabela, e o Bari ocupando um pouco mais aí ao meio de tabela. Então o Palermo tem uma campanha melhor aí, é favorito para a partida. Tem um elenco superior também, daqui a pouco a gente vai destrinchar tudo, né? Inclusive, Nilson, o Palermo tem uma semelhança, né? Uma coisa em comum com o time nordestino. Vou deixar no ar aí, daqui a pouco a gente traz aí. É mesmo? Palermo com semelhança com o time nordestino? Vamos aguardar. E em relação à Série B, né? Saudades da Série B, saudades dos meus times disputando a Série B, saudade de acompanhar a Série B, enfim, saudades em todos os sentidos da gostosona Série B do Campeonato Brasileiro. Volta aí em abril, maio, teremos novamente a Série B. Vamos fazer o seguinte, vamos escalar oficialmente as duas equipes aqui do nosso jogo principal, Heidenheim e Borussia Dortmund. Estava dando aquela olhada no mercado, hein? É, para quem vê o Borussia, né, enfrentando o Heidenheim, que chegou da segunda divisão, aliás, com acompanhamento no ano passado aqui do acesso do Heidenheim, foi bem emocionante, eu diria. As odds estão interessantes para essa partida. Daqui a pouco o Pulga vai destrinchar todo o mercado. Agora vamos de escalação. O time da casa, o time mandante, o Heidenheim, vem a campo com o goleiro, camisa número 1, Kevin Müller. Pela ala direita, o Traoré com a 23, miolo de zaga, o Mainká com a 6 e também o Gimber com a camisa número 5 e o Forenbach com a camisa número 19 lá pela ala esquerda. O Skupner forma a primeira linha do meio campo com a camisa número 3 ao lado do Maloney com a 33. Um pouquinho mais à frente, o Pieringer com a camisa número 18. E aí nós chegamos à linha mais ofensiva da equipe do Heidenheim. O Best veste a camisa número 37, o Dinksy a camisa número 8 e temos no comando de ataque camisa número 10 para Klein Diestin.
Kleindienst veste a camisa número 10. Este é o time do Heidenheim, Pulgar. Isso, o Heidenheim, como você bem disse, né, vem da segunda divisão e vem fazendo uma campanha bem interessante, né, vem no 4-2-3-1, né, esse tema aí da moda. É uma equipe que não é muito, né, não é muito velha, uma média de idade de 26 anos. E o que chama atenção é o desempenho dentro de casa, né, com apenas 2 derrotas em 9 jogos. Então, o Heidenheim é uma equipe muito forte, sempre com boa intensidade nos jogos dentro de casa e deve manter mesmo contra o Borussia, que é uma equipe, né, das maiores aí da Alemanha. Acredita aí que vá adotar uma postura um pouco mais ofensiva, aí buscando o jogo, buscando ali os escanteios. É uma equipe bacana para cantos, então a gente está atento aqui nessa postura do Heidenheim, viu, Nilson? Perfeito, vamos para o outro lado do jogo. O visitante Borussia Dortmund vem a campo com o goleiro camisa número 33, Maier. Pela ala direita, o Meuner veste a 24. Chegamos ao miolo de zaga do Borussia, 25 para Schull e camisa número 4 para Terbeck. Lá pela ala esquerda, com a 22, o Madsen. Meio campo do Borussia. 6 para Özkan, 20 para Sabitzer. Aí uma linha um pouquinho mais à frente, com o Gittens vestindo a camisa número 43 e o Malen, a camisa número 21. E aí a linha ofensiva, com 14 para Füllkrug, camisa número 14 para Füllkrug e camisa número 18 para Moukoko, camisa número 18, portanto, a dupla de ataque do Borussia Dortmund, Pulgar. Isso, o Dortmund vem, né, num 4-4-2, né, agora eles estão colocando em 4-2-2-2, mas é aquele 4-4-2 ali, também é uma equipe jovem, né, média de idade de 26 anos, mas tem jogadores ali que a gente tem, já conhece de qualidade, Sabitzer, o Moukoko, o Füllkrug, que é um bom centroavante, matador, enfim. E o que me chama a atenção é o desempenho fora de casa do Dortmund, né? Um desempenho bom, né? A terceira melhor campanha aí de 9 jogos, apenas 1 derrota, né? O Dortmund vem tropeçando um pouco dentro de casa, mas fora de casa tá até com um desempenho bom. É favorito pelo mercado, né? E vamos ver a postura do Dortmund. Precisa vencer, já tá vendo, né, ali o Bayern, o Leverkusen e o Bayern de Munique bem distante e tá brigando com o Stuttgart ali pela terceira colocação e quer abrir uma vantagem ali contra o Leipzig, né? Então uma vitória hoje é muito importante, então acredito que o Bayern, que o Dortmund venha com tudo, né? E mesmo contra o adversário que também vive um bom momento, acho que é favorito, mas acho que a gente vai ter um grande jogo aqui, viu, Nilson? Acho que é um jogo com bastante tendência para gols, para escanteios, então estou bem ansioso para essa partida. Partida que começa em menos de 3 minutos. Vamos para aquele assunto que a galera fica na expectativa nas lives aqui do Apostas FC. Os estudos em termos de apostas antes da bola rolar. Vou começar pela Itália, campeonato italiano da Série B. Tem Bari e Palermo. O que é que você destaca para a galera? Ô, Pato, o que é que você vai estar de olho em Palermo e Bari pelo italiano da Série B? Pato? Bom, Nilson, vamos lá, né? Como eu antecipei anteriormente, o Palermo aqui é favorito, né? A equipe que tem a melhor campanha, tem a melhor equipe, né? Então o mercado entende isso, coloca o ML 172 aqui do Palermo, né? É um mando de campo bem forte, né? É, torcida e tal, tudo que envolve o Palermo, né? A camisa. É, o Bari também é uma equipe tradicional, né? Mas o Palermo, na minha visão, tem mais peso. Então o Palermo é favorito pro jogo, favorito aqui, ML 172. É, quero explorar essa vitória do Palermo, né? Mas talvez é um ML um pouco mais alto, aproveitando também para ver como é que vai iniciar, né? Porque se iniciar muito mal, a gente pode fugir dessa entrada e buscar algum outro mercado, como de gols, né? Como de cantos também, que o Palermo geralmente voluma muito dentro de casa e faz bastante cantos. Então, tem alguns cenários aí, né, em favor do Palermo para a gente trabalhar aqui, mas eu realmente acredito nesse favoritismo aí da equipe da casa. Perfeito, esse é o plano de voo para o Pato Tipster, para o jogo do italiano da Série B. Na Voit Arena, os jogadores do Heidenheim e do Borussia Dortmund já cumpriram o protocolo. Lembrando que Bastian Dauret apita o jogo, tem 4,21 de média de cartões amarelos por partida. E o plano de voo para a Bundesliga, o que é que você conta para a galera, Pulgar? Então, Nilson, como eu já dei um spoiler aí, acho que é um jogo que é com um padrão bacana para escanteios e para gols, tá? Então, vejo o Dortmund favorito, né? O mercado ali dando... Até agora deu uma subidinha na odd, né? O menos 0,25 do Dortmund, 1,75 pré-jogo, é interessante, né? Mas o Dortmund é uma equipe que eu tenho um pé atrás, a galera do chat pode até comentar. Com certeza eles já devem ter perdido dinheiro no Dortmund. Então, acredito que a gente possa
ser um jogo melhor para trabalhar gols. Mas o mercado não é bobo e nos dá uma linha de over 3,5, né? Bem esticada aqui. Então, a minha ideia é tentar torcer para não ter um gol miojo e buscar um over 3 ou, quem sabe, um over 2,5, tá? E, ao mesmo tempo, ficar atento no mercado de cantos, que eu acredito, novamente, que seja um jogo com um padrão bem legal para a gente trabalhar. Então, vamos para cima aí, de olho em cantos e em escanteios, Wilson. Monitorando cantos e escanteios em Heidenheim, Borussia Dortmund, o nosso Carlos. Tô ficando doido também, né, Nilson? Cantos, escanteio não, cantos e gols. Cantos e gols, cantos e gols, cantos e gols. O nosso cara, hoje o negócio vai ser daquele jeito. Ah, Dô, tá meio baleado hoje. Tentando a ligação. Eu que falei também. Aí eu fui junto. Cantos e escanteios. Mas não deixa ser, né? Olho nos cantos, olho nos escanteios e nos gols, gente. Nos gols. O Pedro Dias está dizendo que vai ser 2-0. O Otávio Osmar está com a gente por aqui. Um forte abraço. Obrigado pela conexão. Tentando a chegada do Heidenheim. Já se posicionou para Leuterbeck, deixando a bola se perder pela linha de fundo. Com tranquilidade, é tiro de meta para a equipe do Borussia Dortmund. E você vai contando para a gente, evidentemente, qual é o mercado que você está de olho, qual é o jogo que você acompanha nessa tarde de sexta-feira. Vamos juntos, lembrando que fim de semana, você que curte apostar na Bundesliga, amanhã já está passando aqui no nosso rodapé, amanhã temos também live por aqui e especial Bundesliga já tradicional nas manhãs de sábado. Daqui a pouco eu trago a escala completa. Sai trabalhando a bola o time do Dortmund mais uma vez na peça defensiva, o Terbeck recua a bola para o goleiro Maier lá atrás, esticando um pouco mais à frente com o Schürrle. Girando o jogo pelo lado direito de campo. Vai fazendo a transição ofensiva por aqui. O Mellner acaba recuando mais uma vez com o Maier lá atrás. São as primeiras movimentações. Você se ligando aqui na live do Apostas FC, apenas para registro, o Pato Tipster. Já tivemos o pontapé inicial na Itália também, Pato? Não, Nilson, não começou ainda não. Aqui está um pouquinho atrasado, né? Então, assim, o pessoal já está no campo ali, mas acho que vai atrasar aí uns 4 minutinhos o jogo, né? Modo italiano aí de si. Eu dei aquela atualizada aqui no aplicativo, falei, não começou? Como o Pato tem as imagens, tá ligado por lá, vamos chamá-lo. Vem trabalhando o time do Borussia, peça defensiva, comecinho de jogo, Borussia vai ficando um pouquinho mais com a posse de bola ali na peça defensiva. E você vai se ligando por aqui, hein? Você vai deixando seu like, a cada like o YouTube vai recomendando o Apostas FC para mais usuários dentro da plataforma. E você também, tem muita gente que chegou por aqui em virtude do seu like. Enquanto isso, o time do Dortmund vai tocando a bola. Agora vai buscando a peça ofensiva. A bola passou pelo Sabitzer por ali. Aqui do lado direito o Mellner está pedindo a bola. Lá do lado esquerdo também o Madsen. Bola tocada ali pelo comando com o Oskan, ele domina, faz o giro, vem buscando espaço. O time do Heidenheim se fecha bem na peça defensiva. 3 minutos, tenta a chegada novamente aqui pela direita, o time do Dortmund. A bola passou mais uma vez pelo Malen, um pouco mais à frente, tentava o toque, chega a defensiva com o Forumbá por aqui, pelo lado direito, tocando a bola pela linha lateral. Então é lateral para o time do Borussia Dortmund. Já cobrado, vai brigando bastante pela posse de bola na peça ofensiva o time do Dortmund, buscando 1-2 por ali. Mas a gente acompanha como tem jogador de vermelho nesse, na entrada da área do Heidenheim por ali, hein, o Pulga? Tá bem fechadinho, né? Tá bem fechadinho ali. E o Dortmund nem parece, né, que o Heidenheim tá dentro de casa, né? O Dortmund já tem o domínio da posse de bola aí, sai tocando, tentando furar essa defesa do Heidenheim. E aquilo, né? O Heidenheim numa postura bem reativa, né? Então tá fechadinho ali, tentando roubar a bola para sair pro ataque, esperando uma bobeada. E agora ela vem, ó. Vamos ver se consegue encaixar esse contra-ataque. Pode ser agora, vem o Piringer trabalhando a bola aqui do lado esquerdo, vai pintar cruzamento na área, chega atirando o Terbeck. Tirou de forma parcial, ainda arredondo o lance aqui pela direita, o Mellner sai jogando pelo alto, mas sai jogando errado, já recupera o Heidenheim. Vem organizando o rolê aqui do lado esquerdo, tentando fazer a transição, ficou caído aqui do lado esquerdo o Forenbach, mas a arbitragem não marca nada não. A posse de bola com o time do Borussia, já organizou o rolê o Oskan lá do lado esquerdo, o Madsen vai fazendo a transição ofensiva, o próprio Oskan era opção, ele prefere recomeçar com o Terbeck lá atrás. São 4 minutos e 40, agora começou, né, Pato? Começou, Nilson, agora começou. Um minuto de jogo aqui, bola rolando, né, já teve movimentação nos ataques dos dois lados, então
começou corrido o jogo aqui. Temos bola rolando, portanto, na Itália. Campeonato italiano, Série B, tem Palermo e Bari por aqui. DJ Anderson, tá colando no rolê. Valeu, like dado. A cada like o YouTube vai recomendando o Apostas FC para mais usuários dentro da plataforma. Então, bora lá. Não tem sexta-feira, né? Se tiver com preguiça na sexta-feira, é fim de carreira, hein, meu amigo? Vai lá, senta o dedo no joinha, bora trocar aquela ideia no nosso chat também, transformando num verdadeiro fórum sobre apostas esportivas, o chat do Apostas FC. Vem carregando a bola aqui por dentro, o Malen. Parou, pensou, recalculou a rota, vai recomeçar com quem vem de trás, é o Sabitzer. Joga de ladinho, a bola passa novamente ali na peça defensiva pelo Schürrl, abrindo lá do lado esquerdo, ficou com a bola o Madsen, foi para cima do primeiro marcador, buscava o giro, não conseguiu completar. Na verdade, quem chegou foi o Maincá, tirando a bola pela linha lateral, já está posicionado por ali o Madsen para a cobrança do lateral lado esquerdo. É o time do Dortmund quem tenta a chegada. Que camisa maravilhosa do Borussia Dortmund, tá louco. É camisa para ir no casamento, principalmente se for da irmã, para irritar o cunhado. Coisa linda de camisa, de verdade. Maravilhosa. Não é novidade nenhuma, né? Que o Dortmund faça camisas bonitas, mas essa tem alguma coisa desenhada ali que, sinceramente, eu ainda nem consegui identificar o que é, mas tá aprovada a camisa do Dortmund, ou Carlos Puga? Ah, bem bonita, né? Vale, ia ser uma peça ali rara da coleção, né? Um amarelo ali, a gente foge, né, do comum ali, amarelo com preto, muito bonita mesmo. Aceito presente aí, seguidores, enfim, né? A gente depois passa lá, só perguntar lá no Instagram o endereço que a gente aceita presente. Ah, passa a caixa postal, CEP, tudo, sem problema, né? Só não podem os cobradores descobrirem, passar para cobrador o endereço. E vem o Heidenheim, hein? Ele vem buscando a posse de bola ali por dentro, na bola dividida, tá valendo tudo isso, vai pintar o primeiro arremate em cima da marcação, ainda caído, tentava por aqui o Claudieste, mas não consegue completar. Ele vinha buscando a infiltração, tentava por aqui o arremate, acabou batendo na marcação, mas chega de uma maneira interessante aqui o time do Heidenheim. Mostra que tem, eles, não sei se vai dar certo, mas eles têm um plano, Pulga. É uma equipe perigosa, né? A gente, quem acompanha aí, achava que ia fazer uma campanha bem abaixo, né? Brigando contra o rebaixamento, mas tá ali no meio de tabela, né? Tá ali na nona colocação, bem tranquilo, né? Com 24 pontos. É, então agora já começa a almejar, né, algo, olhar para cima da tabela, né? E o desempenho de casa é muito forte, é uma equipe que não é boba, né? Adota uma postura ali mais defensiva, mas para tentar recuperar a bola e sair de contra-ataque. Já demonstrou que tem qualidade nisso. Então o Dortmund tem que tomar cuidado, né? E para não cair nessa armadilha aí do Heidenheim. Dando aquela olhada na nossa parceira BetMotion, hein? Quer conhecer a BetMotion? Escaneie o QR Code, parte baixa aqui do nosso vídeo. Você é direcionado direto para a página da BetMotion. Dança das odds por aqui. Heidenheim para vencer, odd de 3.25. Empate, paga odd 4. A vitória do Borussia Dortmund, odd 2.05. Estas odds você encontra na BetMotion. Muito fácil de você abrir a sua conta nova, você escaneia o QR Code. O nosso Nightbot também manda para você a lembrança aqui no nosso chat. Casa super fácil de se trabalhar, com layout bem bacana, tudo muito bem mastigado para você. No momento em que chegava o Heidenheim novamente, melhor para a defensiva ali do Borussia Dortmund. Vamos viajar para a Itália, italiano Série B, Palermo Bari, já passando de 5 minutos. E as impressões aí, hein, o Pato? Olha, Nilson, a gente teve um chute aqui para cada, né? Uma chegada para cada, um canto do Bari. Então, assim, é um jogo equilibrado, né? Por enquanto, né? O Bari até tem um pouco mais de posse de bola, né? Esperava que o Palermo tivesse mais posse de bola nesse início. É claro que é muito tempo aí, muito pouco tempo, né, pra gente tirar uma conclusão que vai ser a tônica do jogo ou não. Então, realmente, é muito cedo ainda para comentar, mas o jogo, por enquanto, é equilibrado. É equilibrado, Nilson. E o Bari, né? Você que gosta de falar sobre os ternos, o Palermo, perdão, usa aquela camisa clássica rosa, né, que é muito bonita, rosa e preto do Palermo, bem tradicional mesmo, muito bonita mesmo. É, eu tive essa lá nos anos 90 ainda, eu tive uma camisa do Palermo, que hoje evidentemente não serviria, mas de tanto eu usar, ela acabou estragando. É bonita a camisa do Palermo, de fato. O Aqui é Vasco, ainda no assunto aqui sobre as camisas, ele diz:
Outra camisa que é linda é a da Lazio, agora do Bangu, ficou esculacho. Ele cita aqui os patrocinadores. Eu vi uma foto da camisa do Bangu, achei bonita, eu acho uma combinação bacana. A camisa do Bangu. Olha só. Diga. Não, só para completar, né? A camisa nova do Bangu, né? Inclusive eles botaram um castor aqui, né? Embaixo. Em referência a Castor de Andrade, né? O bicheiro, né? Ficou muito bonito também. Eu gostei. Acho a camisa preta do Vasco. A gente começar a falar de camisa aqui, eu não narro o jogo mais. Mas a camisa preta do Vasco, ela tinha que ser. O Vasco tinha que jogar de preto na maioria dos jogos, na minha opinião. A camisa preta do Vasco é uma das mais lindas do futebol mundial. A branca é bonita também, mas a preta é um negócio absurdo. O DJ Anderson dizendo aqui, ó, uniforme bem TV, show, show de bola. Galera, vira aquele bate-papo. Aqui são 10 minutos, ô Pulga. Quer que você conta pra galera, se tiver algum destaque até na movimentação do mercado, se você quiser destacar aí pra galera que nos acompanha, chega mais, Pulga. Antes de falar do mercado, eu quero te fazer uma pergunta, né? A camisa rosa aí, que é rosa ou é azul Campinas? Eu não vou entrar nessa, né? Rosa. É rosa. Já fiz muito jogo no Moisés Lucarelli, já fiz muito jogo no Brinco de Ouro e vou dizer, são mais de 20 anos indo fazer jogo nos dois estádios e tomando água lá, e não tem problema nenhum. Tem problema nenhum. Isso aí, show de bola. Vamos lá, vamos falar agora sim, né? Que a gente já falou a parte interessante, agora a gente vai falar do mercado. Brincadeira. Ó, o mercado tá continuando o handicap 0,5, tá menos 0,5 Dortmund, mais 0,5 Heidenheim. O menos 0,25 que eu comentei lá, deu uma subidinha, né? Tava 1,75, foi para 1,77. E aqui o que me chama a atenção é a linha de gols, tá? Caiu bastante. Tava no over e under 3,5, já caiu pro over 3, tá? Então já caiu duas linhas aí em coisa de 10 minutos. O over 2,5 tava 1,60, mas eu tava olhando a média das equipes. O Heidenheim é uma equipe muito boa para ambas marcas, mas para over 2,5 não, tem muitos resultados 1-1, né? Então, se eu não me engano, nos últimos 10 jogos, só dois batendo 2,5, o over 2,5. E o Dortmund também, acho que dos últimos 10, 5, alguma coisa assim, estava dando uma olhada. Então, por mais que seja um jogo com uma tendência para gols, eu acho que dá para a gente esperar um pouquinho. Ou esse over 2,5 subir mais, né? Ou até, quem sabe, um over 2, tá? Com relação aos cantos, a gente não teve nenhum canto ainda, né? Então, a linha já caiu para o over 3,5. Eu estou de olho aqui, tá? Provavelmente, se não sair canto aí nos próximos 10 minutos, a gente pode ter uma linha aí de over 2, over 2,5, que pode ser uma linha interessante para a gente pegar antecipando o mercado, né? Que eu acredito que esse jogo tem um padrão bacana para canto, tá? Então, estou de olho primeiramente aqui nesse mercado de cantos, torcendo para não sair nenhum canto por agora e ficar atento aí também no mercado de gols, tá? Esperar essa linha baixar, tá baixando rápido, né? Tudo que o handicap não está andando, o mercado de gols está andando, então acho que a gente pode ter uma boa oportunidade. O Dortmund, equipe de qualidade, né, que vem contra a dificuldade, o Heidenheim está chegando com perigo, né? Então acho que a gente pode ter um jogo para gols aí. Só fazendo o primeiro ali já abre a porteira. Show de bola, show de bola. É o nosso Carlos Pulga trazendo aí detalhes do jogo, dando aquela monitorada também no mercado. Heidenheim tenta a chegada lá pelo lado direito. O Traoré briga pela posse de bola, vai levando linha de fundo, cometeu a falta. Traoré, segundo a arbitragem. Ele dá aquele sorriso ali, sem muita vontade, para o árbitro, e a posse de bola vai ficar com o time do Borussia na peça defensiva. Lembrando que você busca o Apostas FC nas redes sociais, estou com o nosso Telegram aberto por aqui, muita informação, muito insight e, claro, muitas dicas de apostas. Inclusive, para quem já está no Telegram por lá, teve dica do Gaspa para esse jogo do Campeonato Italiano da Série B. Tivemos a lista do Edu Panther, o projeto Finalizações e a lista Over também. Está muito bacana. Se você ainda não tem o Apostas FC no seu Telegram, você está marcando uma bobeira gigantesca. Bora lá, galera. E aqui vem chegando o Heidenheim, vai pintar o primeiro arremate. Será que teremos o primeiro canto? Acho que o mercado de cantos vai ser aberto. Acho que não. A transmissão de TV nunca nos ajuda. Não vai ser canto, não. É só tiro de meta para a equipe do Borussia Dortmund fazer a cobrança. Ainda na questão aqui dos uniformes, ou aqui é Vasco, evidentemente, está mandando aqui, ó.
A do Vasco, a camisa do Vasco é a mais linda do mundo. O Marco César Silva, boa tarde a todos. Vamos viajar novamente para a Itália. Por aqui já vamos chegando a 15, lá o jogo um pouquinho mais atrasado, na casa dos 12. O Pato Tipster está de olho por lá, já chegou até a destacar a movimentação nos primeiros minutos das equipes, até dando arremate. Aqui vem chegando o Borussia, vai pintar arremate de fora da área, tá valendo nada, né? Porque senão o Müller, goleiro do Heidenheim, estaria vivendo perigosamente. É que havia um impedimento, o Malen estava por ali em posição de impedimento, quando a bola sai, evidentemente. Então, o goleiro do Heidenheim tirou, defendeu a bola com os pés, sabe aquele goleiro preguiçoso que tira com o chute? Mas é porque não estava valendo nada. O Patos, quiser até destacar mercado aí para Palermo e Bari, mercado se movimentando com esse 0-0 e 13 minutos desse primeiro tempo, Pato. Exatamente, Nilson. O tempo vai passando aqui, né? A gente já tem 13 de jogo, 12 e meio, na verdade. E o mercado mexeu pouco por enquanto, né? Mexeu alguns tiques ali para o lado do handicap positivo, né? Questão do tempo também pegando, né? Começa a pegar, né? Apesar de ser cedo ainda, mas o tempo tá andando, né? E o ML do Palermo chega a 1,80 agora. 1,80 ML Palermo. O Bari com a dupla chance aí pagando 2,02. Interessante, né? Essa movimentação. Mas eu ainda tô propenso a trabalhar com o Palermo, viu, Nilson? Teve uma chance clara agora, né? O Brunori, que é um centroavante do Palermo, teve uma boa oportunidade, né? Ele é matador, né? E assim, fez o Palermo um pouquinho melhor no jogo, apesar do Bari também não estar mal. Perfeito. Pato está de olho por lá no jogo, no mercado, como em todas as lives aqui do Apostas FC. E você, está de olho em qual jogo? Está de olho em qual mercado? Já tem bet? Conta para gente. A gente torce pelo green da galera. Bora lá trocar ideia aqui no nosso chat. Dança das odds na BetMotion. Destacando o mercado de gols. O over 2,5, odd de 1,66. O under 2,5. 2,16 as odds lá da BetMotion. Vem chegando o Heidenheim, vai pintar cruzamento dentro da grande área. O Terbeck abriu o compasso, tirou o rebote, novamente é com o Heidenheim, de novo tentou cruzamento o Besté aqui do lado esquerdo, a bola bate na zaga e o Heidenheim vem on fire, hein? O próprio Besté já fez a cobrança do lateral, é mais um cruzamento dentro da área, o cabeceio foi para fora, sobe, mete a cabeça na bola o Kleindienst por ali. A bola se perde pela linha de fundo, é só tiro de meta. Passou perto, hein? O Heidenheim tá bem assanhadinho para uma sexta-feira, hein, Pulga? É, essa daí se fosse pro gol era gol, tá? Heidenheim mostra perigo aí. E já aproveitando, respondendo o nosso amigo Jander aqui, o ambas marcam, tá por volta de 1,66, né? Eu acho que o ambas marcam acima de 1,80, 1,85 pode ser uma boa, tá? O Heidenheim tá muito bem, né? Atua dentro de casa, uma equipe forte, o Dortmund é uma boa equipe também, então é todo um padrão para ambas, tá? Mas eu acho que poderia pegar uma odd um pouco mais alta do que esse 1,66 e 1,70, tá? Dá para esperar mais. O over 2,5 também já tá 1,72, então já tá ficando interessante, mas um pouquinho de paciência para esperar o jogo pegar um pouquinho mais o breu. Já tá bom esperar ele esquentar um pouquinho mais para ficar ainda melhor. Show de bola, é o nosso Carlos Pulga, vem chegando o Heidenheim de novo, hein? Pelo lado direito, o Traoré veio na bola dividida, é forte, uma barbaridade, Traoré. Chegou, se enroscou com o marcador por ali, acabou derrubando, amiguinho, na verdade, aí, posse de bola para a equipe do Borussia Dortmund neste primeiro tempo, com 18 minutos. O gol limite no HT, 1,50, o over 0,5, o under 0,5, 2,47. Havia, daqui a pouco eu vou trocar ideia por aqui, porque eu vou chamar o Pato. Chega mais, Pato. Exatamente, Nilson. Vamos para a nossa primeira entrada aqui, vamos entrar na vitória do Palermo. Palermo para vencer no momento 1,80, a cotação, tá? Subiu um pouquinho e o Palermo realmente começou melhor, né? Bola na trave agora. Superior, né? Então vamos de Palermo aí, dentro de casa, para vencer o Bari, tá? 1,80, confirmando a nossa pré-análise, deu para pegar um pouquinho mais alto até do que estava pré, então tudo aí dentro do nosso script para a gente fazer essa entrada. Vamos de Palermo aqui. Show de bola, partiu o mercado. Se a gente vai para o mercado, sempre a gente vai dar aquela olhada por aqui
no nosso likeômetro para ver se a galera não está com preguiça de segunda-feira na sexta, né? Senta o dedo no joinha, responda a nossa enquete, bora trocar ideia aqui no nosso chat. A cada interação, o YouTube vai recomendando Apostas FC para mais usuários dentro da plataforma. Tem muita gente que chegou por aqui em virtude do seu like. Então estamos no mercado Palermo para vencer, odd a 1,80 com uma unidade lá no Campeonato Italiano da Série B. Palermo e Bari vão jogando a partir de agora. Voltamos as nossas atenções para a vitória do Palermo com odd a 1,80. O Borussia Dortmund vem chegando aqui por dentro, vem o Malen forçando o toque, veio buscando a infiltração, mas bate na parede de marcação. O Gimber estava por ali, já sai jogando, posse de bola para o time do Heidenheim. Aqui do lado esquerdo, o Maloney veio buscar o jogo, já organiza o rolê com o Skupner ali por dentro, parou, girou e chama para jogar o goleiro Müller mais uma vez. O tempo vai passando, Carlos Pulga, já atingimos 20 minutos deste primeiro tempo, 0-0 vai permanecendo. Daqui a pouco eu vou com o Pulga, porque vem o Heidenheim aqui do lado esquerdo, tentando fazer o toque ali por dentro, atenção, ia rabiscando o primeiro marcador, Klein Jensen, acabou não conseguindo fazer a conexão e fez a falta na sequência. Então tem falta o time do Borussia Dortmund na peça defensiva. E aí, hein, Carlos Pulga, 21 minutos, quase a metade do primeiro tempo já foi embora. Linha de gols pré-game, você citou, 3,5, já vai, evidentemente essa linha já vai baixando um pouco nessa questão do número de gols na partida. O que é que você pode falar para a galera? Isso, então, o jogo tá interessante, né? Eu tô de olho, Nilson, né? Para ser bem sincero, aqui na linha de escanteios o jogo todo, tá? A gente já tem um over 8 aqui, odd acima de 2. Eu tô bem propenso a pegar o over 7,5, tá? Acho que por mais que o jogo não tenha saído o escanteio, o Heidenheim é uma equipe que busca ali muitos jogos pelas laterais ali, então acho que tá com um padrão legal, tá? Então, provavelmente a gente vai ter essa entrada no over 7,5, já virou mercado, então já vou analisar aqui com calma. E também o mercado de o over HT, né? O 0.5 HT já tá 1,62, tá interessante também, tá? Tá com cara que esse gol tá maduro e vai sair logo logo. É isso, apesar da linha de gols ter baixado, né, Pulga? Esse over 0.5 no HT, a odd ela não subiu tanto, né? Ela era uma segurada até, seria em virtude da tendência do jogo, da intensidade do jogo, Pulga? Isso, e também a questão de ser a Bundesliga, né? Um campeonato muito forte para Over HT, né? Ele segura ao máximo. Por exemplo, se a gente pegar qualquer campeonato do Brasil aqui, com 22 minutos no HT, já tá odd 2, até um pouco mais acima, né? Algumas vezes. Então, por ser padrão Bundesliga aí, mesmo o jogo sem tanta tendência, às vezes ali sem tanta pressão, acaba saindo mais a tendência, né? Então eles ficam segurando. E aí é aquilo, acho que vai abrir por volta de 25 minutos ali, ó, de 1,70, 1,80, né? E acho que ainda assim é uma boa, tá? Mesmo tendo só 20 minutos de exposição, acho que pode ser uma boa nesse primeiro tempo. É a didática em termos de apostas que você acompanha aqui nas lives do Apostas FC. Faz como o Jander Prieto, mandou um recado por aqui. Um forte abraço para você, obrigado pela conexão. Vem chegando o Borussia, lado esquerdo é o Guintes por ali. Parou, pensou, rabiscou, buscava infiltração, bate na marcação. O Maincá sai jogando, tapa na cara da bola na base da velocidade. Vem o Dinkis por aqui, vem carregando, mas já entrega a bola para a defensiva do Borussia Dortmund. São 23 minutos deste primeiro tempo. Lembrando que você que curte apostar na Bundesliga, normalmente no sábado nós temos um especial Bundesliga por aqui. Amanhã tem Rodrigo Gasparini, Matheus Falcão, Vitor Serafim. Serão 4 jogos aqui da Bundesliga: Freiburg e Stuttgart, Mainz e Werder Bremen, Darmstadt e Bayer Leverkusen e Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach. 4 jogos da Bundesliga sabadão amanhã, 11:10 da manhã. Daqui a pouco eu falo do domingo, porque vem chegando o Heidenheim, vai pintar o remate em cima da marcação. O rebote ainda é do Heidenheim, dentro da grande área, não consegue o Bestê fazer o domínio por ali. Chega a defensiva do Borussia Dortmund, tirando na base da velocidade. O Madsen já vai tentar imprimir velocidade, vai girando o jogo, da direita para, aliás, da esquerda para a direita. O Fulkrug vinha buscar a bola por aqui, não consegue fazer o domínio. Lances perigosos do Heidenheim vão acontecendo. E domingão, tem live? Tem live também. Gaspa, Paulo Barreto, Carlos Pulga, Chelsea, Wolverhampton e Bournemouth e Nottingham Forest
pela Premier League, além de Manchester United e West Ham também pela Premier League. Ah, estarão de olho também em Corinthians e Novo Horizontino, 10h40 da manhã. É a live do Domingão também aqui no Apostas FC. Antes de chamar o Carlos Puga para falar do assanhamento do Heidenheim, que continua acontecendo, eu vou chamar o Pato para falar sobre o jogo Palermo e Bari. Tem entrada, estamos de olho na vitória do Palermo. O que é que você conta para a galera, Pato? Olha, Nilson, o Palermo segue melhor, né? O Palermo segue melhor em campo, né? Agora sim tem um domínio amplo da partida, né? Tem um domínio que o Palermo fica basicamente com a bola o tempo inteiro, rondando ali, tendo algumas oportunidades, e o Bari querendo sair nos contra-ataques, né? Que era a proposta da equipe desde o início. Segura, porque vem chegando o Borussia e tá lá dentro, é gol do Borussia Dortmund. Malen invadiu a área numa tranquilidade, numa sutileza, eu diria. Rabiscou o goleiro, ficou com o gol aberto, perna canhota, mandando pro fundo das redes. Tá lá o Heidenheim, tava assanhadinho, mas é o Borussia Dortmund do outro lado. E aí o placar tá aberto, Pulga, 25 minutos desse primeiro tempo. O mercado costuma não vacilar, né? Essa questão do gol limite aí, a odd tava um pouquinho mais baixa que o normal. E o resultado tá aí. O time do Borussia abre o placar. Acho que não teremos impedimento, acho que o gol será validado. Tá lá dentro, é gol, Pulga. Não pode bobear, né? Não pode bobear essas equipes menores aí, quando estão enfrentando um Bayern de Munique, um Leverkusen, o Dortmund tem que ter um chance zero, um erro zero, né? Então, deu uma bobeada ali, acho que vai ser gol legal, acho que não vai anular, e 1-0, né? Então, mas o Heidenheim não estava mal no jogo, então esse gol aí, se a equipe não sentir o gol, né? Acho que a gente pode ter aí um padrão ainda melhor para a gente ficar atento. O VAR está olhando também uma entrada ali na roubada de bola, né? Que o pessoal está pedindo falta, né? Mas eu acho que não foi nada, vamos ver, né? Isso daí é bom porque a gente vai ter uns minutinhos de acréscimo aí no final do jogo, no final do primeiro tempo. Muita conversa por ali. Inclusive algumas ao pé do ouvido, a questão da comissão técnica do Borussia, a rapaziada do Heidenheim também. Ih, acho que não vai valer não, hein? Bração esquerdo levantado. Pode apagar, gente. Vale não. Vamos. Se a geração de imagem ajudasse, né? Agora alguns closes pra lá, closes pra cá. Só que assim, Pulga. Se estão dando impedimento, sinceramente, mesmo vendo o replay, pra mim era claro que tinha posicionamento legal o jogador do Borussia Dortmund, mas não valeu, Pulga. Então, eu achei bem estranho também, tá? Na primeira batida ali, eu não tinha visto o impedimento, não. Mas, enfim, vida que segue. Aproveitar aqui o microfone aberto, Nilson, vamos buscar aqui, ó, o over 7 cantos no FT, tá? No jogo todo, ó, de 1,85 é com 1 unidade, tá bom? Então, a gente vai fazer uma entrada no jogo todo, tá? De longa exposição. A gente tá com 27 minutos, não saiu nenhum canto ainda. Então... Over 7 cantos FT, odd 1,85 com 1 unidade, já bateu a odd, tá, gente? Pode entrar aí no mercado. Ela deu uma oscilada agora para 1,82, mas já pega aí. E é isso, vamos buscar aí. Então a gente conta esse final de primeiro tempo, conta o segundo tempo inteiro. Se sair 7 cantos nesse primeiro no jogo, a gente tem o reembolso. Saindo 8 ou mais, a gente tem o green. Saindo menos que 7, a gente tem o red. Então já estamos no mercado, Nilson. E a gente fala muito sobre mercado, principalmente de análise pré-game, né, Pulga? Essa linha era under e over 10,5. Estamos entrando no mercado nesse over 7 cantos. Enfim, o mercado esperava uma movimentação um pouco maior em relação a escanteios aí no pré-game, hein, Pulga? Eu acho que já saiu o primeiro aqui, inclusive. Para mim, eu venho batendo na tecla que é um jogo para escanteios, tá? Um jogo aí para no mínimo 9 escanteios, 8 escanteios, tá? Então, esse daí também é um método que eu tô validando, né? Já vem há um tempo testando e vem tendo bons resultados, que é fazer entradas de longa exposição em jogos que tem um padrão bom para escanteios e que não sai nos primeiros minutos, né? Então, já saiu o primeiro canto aqui, já estamos, né, ainda numa melhor posição, e é isso. Vamos para cima aí, se adaptando ao mercado.
cirúrgica entrada de Carlos Pulga, já sai o primeiro escanteio, então buscamos a partir de agora mais 7 para o Green, 6 para o Void nessa entrada de longa exposição do Carlos Pulga. Aí eu vou voltar para a Itália, se o jogo aqui deixar, se eu não tiver que interromper o Pato novamente. Palermo e Bari, o que é que você conta para a galera, Pulga? Fala, Nilson. Pato, gente, calma. Bom, Nilson, o jogo é depois. O Bari teve até um início bacana, né, os 5 primeiros minutos ali. Mas depois disso só deu Palermo, né? Palermo muito melhor no jogo. Já botou bola na trave, muitas finalizações. Né, puxar até o dado aqui do jogo, né, o Palermo, ele tem 6 finalizações contra nenhuma da equipe do Bari, né? Então, realmente é muita superioridade. A impressão que a gente tem é que o gol vai sair daqui a pouco, é questão de tempo do Palermo. Show de bola, o Pato está monitorando por lá o campeonato italiano aqui. Queremos escanteios, por lá buscamos essa vitória do Palermo. Palermo para vencer a entrada do Pato lá no jogo do campeonato italiano da Série B. O Wendel Pet dizendo aqui, anulou gol. E sinceramente, eu vi o replay e de fato não enxerguei nada de impedimento. Foi um impedimento mesmo que foi marcado. Mesmo com as linhas traçadas por ali, para mim elas estavam sobrepostas, mas, né, é por isso que eu sou narrador e tem o cara que cuida do VAR, tem o cara que é árbitro, então, enfim, bora lá. O Marco César Silva tá por aqui também, mandando boa tarde a todos. Valeu, Marcão, forte abraço para você, obrigado pela conexão. O time do Borussia Dortmund vai mexer na bola aqui com o Milner, posicionado, lateral cobrado, é o time do Borussia quem busca a infiltração, recupera a bola, o Kleindienst por ali, já vem carregando por dentro, tentando imprimir velocidade com o Peringer, parou, pensou, forçou o toque à frente, já vai tentando meio que desesperadamente, na verdade, a chegada ali, o time do Heidenheim, também com tranquilidade, o Terbeck já recupera a bola para a equipe do Borussia, já sai jogando com o Sabitzer, volta marcando, agora voltou com vontade a marcação do Heidenheim, a bola é tocada pela linha lateral. Lembrando que você busca o Apostas FC nas redes sociais. Estamos em todas elas, hein? Os links estão aqui na descrição do nosso vídeo e sempre o convite para lá de especial. Tapete vermelho para você buscar o Apostas FC no Telegram. Grupo VIP e gratuito no Telegram. Inclusive o Nightbot mandou agora para você o lembrete aqui no nosso chat. Você clica, já vai, é direcionado para o nosso Telegram, por lá você encontra insight, você encontra informações sobre as parceiras, nossa grande parceira de hoje aqui na nossa live, a BetMotion, tem, claro, muitas dicas de apostas, né? O trabalho de toda a galera do Apostas FC lá no Telegram. Em 2023 foram mais de 100 unidades somadas com todos os craques que mandam as dicas por lá, então vale a pena, você busca o Apostas FC. Tentava chegar o time do Heidenheim, não deu. Vamos entrando na parte final deste primeiro tempo. Carlos Pulga com esse 0-0 permanecendo, Pulga. Isso, então. Nesse momento, o Dortmund tenta ficar mais com a posse de bola, né? Teve o gol anulado aí, que também confesso que eu não achei que estava anulado. E o Heidenheim fica um pouco mais defensivo, né? Adota uma postura ainda mais defensiva. E a gente tá, vamos ver, né, a gente tá com, eu tô sentindo esse jogo com um cara que pode sair gol a qualquer momento, eu tô chorando a odd aqui, tô chorando as linhas, o over 2 tá 1,62, eu quero tentar pegar o over 1,5, né, vamos ver se a gente vai ter tempo aí e padrão, mas vamos ver, acho que é uma linha bem legal pro jogo e eu sigo namorando aqui o mercado, viu, Wilson? Namorando, monitorando o mercado, Carlos Pulga, em relação ao gol, o neto lá da Alemanha na segunda-feira, no horário de almoço lá, vai dar uns gritos, hein? Vai mostrar de novo, vai pedir pra pôr na tela. Sinceramente, mesmo com o replay, eu não vi absolutamente nada no gol anulado do Borussia, que vem chegando de novo, e é ele, Malen, que vem carregando a bola, chamando para jogar o Fulkrug dentro da grande área, recalcula a rota, puxa na perna, canhota, atenção, recebendo lá do lado esquerdo o Madsen, vai buscando a infiltração na base do 1-2, vai tentar o chute em cima do marcador, tira o Gimber mais uma vez, o rebote é do time do Heidenheim, vai tentando a velocidade agora aqui do lado esquerdo, veio buscar o jogo Kleindienst, não consegue a infiltração, acaba perdendo a bola ali na dividida com o Sabitzer, tentando o toque pelo comando, já entrega a bola para a defensiva do Heidenheim novamente. Por aqui, 34
deste primeiro tempo. Temos duas entradas em aberto. Estamos no mercado nesse over 7 cantos no FT, odd 1.85, comunidade aqui em Heidenheim e Borussia Dortmund. E tem bet também lá no campeonato italiano da Série B, Palermo e Bari, Palermo para vencer. A entrada por lá é do nosso Pato Tipster, que está de olho nesse jogo. E você conta para a gente, né, qual é o jogo que você monitora, qual foi a sua entrada para essa tarde de sexta-feira. Compartilha com a gente por aqui. Busca a chegada o time do Borussia Dortmund com o Özcan. Ele joga de ladinho aqui pela direita. Vem o Schürrle, vem carregando a bola. Acaba jogando de ladinho também com o companheiro de zaga, o Terbeck. Mas os dois estão pisando no campo de ataque. Madsen foi para cima do primeiro marcador. Buscava o toque. Antecipação por ali do Traoré, tocando a bola pela linha lateral. Então é lateral para o time do Borussia Dortmund. 35 deste primeiro tempo. Você se ligando aqui no Apostas FC. Lembrando que você que está chegando por aqui hoje, se inscreve no canal e ativa o sininho. As lives por aqui são diárias. Inclusive, teremos lives neste fim de semana. Amanhã e domingo temos lives também aqui no Apostas FC. Você vai se ligando, vai se inscrevendo no canal e ativa o sininho para ser notificado, para receber aí uma notificação, um alerta no seu celular toda vez que entrarmos ao vivo por aqui. Trabalha a bola o time do Borussia, acabou perdendo na saída. O Heidenheim, quem vem com o Kleindienst aqui do lado esquerdo, ele tenta o cruzamento. Olha mais um cantinho aí, o primeiro do Heidenheim. Carlos Pulga no primeiro tempo, já saindo o segundo cantinho aí a favor da nossa entrada, Pulga. Muito bom para a nossa entrada, né? Muito bom. O ideal seria sair quatro cantos nesse primeiro tempo, né? Vamos torcer aí, ainda tem tempo, a gente está chegando naquela reta final de primeiro tempo que a gente tem ainda mais cara de escanteios, então, segundo canto, vamos para cima. Quem sabe um doublezinho aí para o Heidenheim? Por que não? É o Beste quem vem para a cobrança do escanteio, perna canhota, veio aberto, vai pintar cruzamento, bola ainda viva, vai ter arremate, a bola bate em cima da zaga e tira de qualquer maneira, tava ali tirando o Ginters, bico na cara da bola, o rebote vai ficar contra a orelha aqui atrás. Tá marcado, pressionado, acaba recuando a bola para o goleiro do Heidenheim, o Müller, sair jogando. Temos dois escanteios no jogo, portanto, queremos o over 7, buscamos o over 7 aqui para termos green na live. Vem trabalhando a bola o time do Heidenheim, pelo lado esquerdo, tentando o Ferenbá por aqui, acabou perdendo. Entrega a bola ali no meio do caminho para o time do Borussia, quem organiza o rolê é o Özcan, o Malen está por ali também, ele chama para jogar lá do lado esquerdo o Madsen, vai para cima do primeiro marcador, para, pensa um pouco, recalcula a rota, vai fazer o giro lá do lado esquerdo com o Ginters mais uma vez. Posse de bola com o time do Borussia. Vai girando esse jogo, bem postada a defensiva do Heidenheim. Tenta por dentro agora a infiltração o time do Borussia. A bola tocada pelo lado direito com o Meunier. Ele vai para cima do primeiro marcador, chama para jogar ali no meio do caminho o Malen. Dentro da grande área, trabalhou com o Fulkrug, devolvendo no Malen novamente. A infiltração do Borussia Dortmund, a insistência buscando essa infiltração é grande. Vai girando, vai fazendo o famoso balanço ofensivo, mas sem conseguir sucesso. Agora vai girando o jogo mais uma vez com o Schürrle por dentro, forçando o toque, tira a defensiva. Estava bem posicionado por ali, o Maincá chega tirando de qualquer jeito. O rebote é do Borussia de novo. Nessa insistência do Borussia, acho que dá tempo de eu dar uma passada lá na Itália para pedir o panorama de Palermo e Bari. Também o jogo se encaminhando para a reta final desse primeiro tempo, o que é que você conta para a galera, Pato? Olha, Nilson, de uma forma geral, de uma forma mais ampla, o Palermo é superior no primeiro tempo, é melhor, mas o Bari foi quem teve a melhor oportunidade aqui, viu? Escanteio para o Bari, né? Cabeçada ali no ângulo, o zagueiro ali, lateral que estava ali no primeiro pau, subiu e tirou a bola no ângulo, né? Não sei como ele conseguiu pular tanto, o jogador aí do Palermo e tirar, né? Outro escanteio agora para o Bari. Então, assim, o Bari, num recorte menor, vive um momento melhor aqui no jogo, tendo essa oportunidade. Mas, de uma forma geral, de uma forma mais ampla, o Palermo tem o domínio da partida. Aqui a informação é interessante em relação à nossa entrada. É cantinho para o Borussia Dortmund. Sabitzer está por ali, é o terceiro canto do jogo. Bola alçada dentro da grande área. Teve desvio, a sobra ainda vai ficar com o Borussia aqui do lado direito. Quem balança o corpo por aqui é o Madsen. Tocando a bola ali por dentro no Özcan, ele domina, ajeita o corpo, vem trazendo o Ginters, do meio da rua pintou arremate, olha só, o Carlos Pulga pediu quatro cantinhos no primeiro tempo, temos 39,
e já está lá, porque a bola veio quente, o Müller espalma dois cantos seguidos aqui para o time do Borussia, Pato. Meu Deus, pulga, tá pulga, pulga. Segura, segura, pulga, segura, porque vem chegando o Borussia, a bola tocada ali por dentro, tira a defensiva, pulga. Quatro escanteios, hoje o negócio não tá fácil, não. Me conta, Pulga, são quatro escanteios, foram dois seguidos aqui pro Borussia, é isso, né? Isso, e como diria uma antiga presidente aqui do Brasil, né, vamos dobrar a meta, né? Vamos tentar aí uns cinco ou seis cantos nesse primeiro tempo, que seria maravilhoso, né? Mas cinco cantos eu já tô feliz, quatro tá ótimo, cinco cantos seria sensacional, então vamos para cima aí que eu acho que vai ter mais cantos nesse final de primeiro tempo, hein? Tempo temos, né? Vamos atingir a 40 minutos agora por aqui. Vamos atingir 40 minutos agora por aqui. Temos quatro escanteios, estamos no over 7. O Lucas Lecter aqui. Boa entrada, Pato. Não, foi o Pulga. A gente já se confunde normalmente. E aí, vão colocar mais confusão na cabeça do narrador? É a idade, gente. É a idade. Perdoem que é a idade. Vem trazendo a bola o Moukoko lá do lado esquerdo. É o time do Borussia quem vem chegando. Quem sabe mais um cantinho, bola tocada dentro da grande área, foi direto para a linha de fundo aí também, não dá, é só tiro de meta para a equipe do Heidenheim. Quase 41 por aqui, temos 0-0, temos 0-0 no jogo, o Heidenheim vai recebendo uma pressão um pouquinho maior, hein, Pulga, principalmente nessa reta final de primeiro tempo. Faz um tempinho que eles não chegam, será que vem, não vem? Bola recuada ali para o goleiro, o Meyer estar jogando com tranquilidade. Mas vem sofrendo um pouco mais o Heidenheim nos últimos minutos, Pulgar. É, o que mudou, né, que o Heidenheim não está encaixando o contra-ataque, né? Ali nos 15, 20 minutos do primeiro tempo, o Heidenheim continuava fechado, mas conseguia encaixar alguns contra-ataques que davam algum trabalho para o Borussia, né? E acho que o Dortmund conseguiu aí ajeitar a marcação e não vem dando espaços, né? Mesmo quando perde a bola, já retoma rápido. Né, e vem pressionando ainda mais, né? Então, o Dortmund bem melhor nesse momento aí, se você for ver até o gráfico do jogo, vem numa intensidade boa nessa reta final de primeiro tempo, né? Então, a questão do gol, eu acho que se mantiver essa pressão é questão de tempo, tá? Questão de tempo. Handicap do Dortmund, -0.25, tá 1.90, tá bem legal, né? Over 1.5 tá 1.52, então a gente tá tendo boas oportunidades aqui em breve, Nilson. O jogo acho que vai pegar fogo aí nessa reta final e também já pensando no segundo tempo. Vai aumentando a pressão o time do Borussia Dortmund, tentando a infiltração, tira a defensiva de qualquer maneira. Heidenheim vai ficar com a posse de bola ali pelo meio com o Malone, e o Skupner também é opção, ele prefere abrir o jogo aqui do lado esquerdo com o Bessé, ele vai para cima do primeiro marcador, adiantou demais, perdeu. Poste de bola com o time do Borussia. Vem pedalando por ali o Schürrle. Vai buscando a infiltração. Acabou sendo desarmado. Um pé de ganha danado ali naquele meio campo. A posse de bola vai ficar com o time do Heidenheim. Aqui do lado esquerdo. Atenção, a bola era tocada para o Kleindienst ali pelo comando. Mas chega a defensiva tirando de qualquer jeito. E já vem na contracarga. O jogo é vertical. Quem chega é o Borussia. Vem balançando o corpo. Metzen lá do lado esquerdo. Levou na linha de fundo. É um lugar onde gostamos nesse momento do jogo. Vai pintar cruzamento, passa por todo mundo essa bola. Se perde aqui do lado direito de ataque do Borussia Dortmund, esquerdo de defesa do Heidenheim. E teremos o lateral para o time da casa, lateral para o time do Heidenheim fazer a cobrança. Amanhã tem mais Bundesliga por aqui, hein? 11h10 da manhã, nossa tradicionalíssima já. O nosso tradicionalíssimo especial Bundesliga. Rodrigo Gasparini, Matheus Falcão, Vitor Serafim, Freiburg e Stuttgart, Mainz e Werder Bremen, Darmstadt, Bayer Leverkusen, Bayern de Munique, Borussia Mönchengladbach. Quatro jogos da Bundesliga e a gente sabe, né, que no fim de semana essa rapaziada liga o radar e pode pintar muita coisa por aqui, assim como vem pintando o Borussia. Tá desenhado o gol, bola tocada ali por dentro, não conseguiu fazer o arremate. Foi por muito, muito pouco que não saiu o primeiro gol do jogo. O gol seria do Borussia novamente. Bom trabalho defensivo, é importante destacar por ali, principalmente do Gimber e também do Mainká, tirando lá de trás, salvando a pátria do Heidenheim, além do goleiro Müller, também bem posicionado. Posse de bola ainda com o time
do Borussia, lá do lado esquerdo. Vem trabalhando o Madsen. Ele parou, pensou, recalcula a rota e chama o Terbeck para jogar lá atrás. 44. 44 deste primeiro tempo. Vem por aqui o Meunier. Vem para cima do primeiro marcador, chama para jogar ali. Quem vinha de trás era o Sabitzer, organizando o rolê. A bola passa pelo Oscan. Volta novamente com o Sabitzer por aqui. Vai tentar o toque para absolutamente ninguém. Não dava para o Meunier, a bola se perde pela linha de fundo. É só tiro de meta. Ainda perguntando para Pato Tipster, reta final por lá também do primeiro tempo. Situação do jogo para Palermo e Bari daqui a pouco no intervalo. O Pato também vai dar aquele rolê pelo mercado, mas nesse momento que é que a partida aponta, hein, Pato? Olha só, um jogo muito bom por aqui, né? O primeiro tempo bem movimentado, bem jogado, né? Das duas equipes querendo ganhar a partida, né? Não tem aquela equipe que fica só atrás. O Bari fica um pouco mais defensivo, mas ele também busca as suas saídas. Então, um jogo muito bem jogado, com o Palermo um pouco melhor. O Bari teve seu momento no jogo, né, que teve uma grande oportunidade e tal, mas aí o Palermo volta a dominar o jogo e fica nessa situação. Né? A gente tem a mesma linha ainda que pegamos, né, o ML agora é o 1,95. Então, quem não entrou ainda pode conseguir pegar a mesma linha com um pouco melhor ainda. Show de bola, vai monitorando, portanto, lá o mercado, o nosso Pato Tipster. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na nossa parceira BetMotion, para dar aquela olhada na dança das odds por aqui. Vou dar aquela atualizada para não falar bobagem para você inscrito aqui no Apostas FC. A galera vai trocando aquela ideia. Heidenheim, Borussia Dortmund. Temos o Heidenheim para vencer, pagando odd de 3,50, empate 3,10 e a vitória do Borussia Dortmund 2,25, mercado de gols, o over 1,75 pagando 1,70 e o under 1,75, 2,05. E aí, não quiseram nem saber de muito acréscimo, não. Fim de papo, fim da história no primeiro tempo. Lembrando que essas odds você acompanha na nossa parceira BetMotion. Conheça a BetMotion escaneando a parte baixa aqui, o nosso QR Code. Então, comanda fechada por aqui, Heidenheim 0, Borussia Dortmund também zero na sequência. Vamos falar dos dois jogos que acompanhamos aqui no Apostas FC. Por aqui a comanda já está fechada, o jogo do Pato está um pouquinho mais atrasado, digamos assim, começou um pouquinho depois, ainda não atingiu nem 45 por lá. Mas eu já vou chamar o Pato para falar desse primeiro tempo e até, Pato, já projetar esta segunda etapa também. Por enquanto, temos 0-0 no jogo Palermo e Bari. O que é que você atualiza para a galera, Pato? Você me chamou na hora certa, viu, Nilson? Me chamou na hora certa porque não temos mais 0-0, né? O gol do Palermo agora no finalzinho, né? Quando você falava, saiu o gol, viu? O laço do Palermo, 1-0 para a gente. Reta final do primeiro tempo, né? Falta um minutinho aí para acabar essa primeira etapa, mas o Palermo consegue abrir o placar num momento bom, né? Sempre bom fazer esse golzinho na reta final do primeiro tempo, porque embaralha um pouco o adversário, né? O que é que vai ser essa conversa dos dois aí para o segundo tempo? Dá um balde de água fria na equipe adversária. Show de bola, show de bola. Então temos essa abertura do placar, estamos no mercado no Palermo para vencer. Claro, é um bom indício em relação a nossa entrada. O que é que você projeta para a galera, Pato? Também até em termos de apostas para esse segundo tempo, com esse panorama, muito provavelmente com o Palermo vencendo esse primeiro tempo por 1-0, o que mais que dá para ficar de olho na questão das apostas esportivas em relação a esse jogo, Pato? Foi mal, Nelson, perdão. Então, em relação ao segundo tempo aí, a gente tem um cenário de um jogo aberto. Eu acredito que o jogo vai melhorar bastante, porque já foi um jogo muito bom. O Bari fez um bom primeiro tempo, o Palermo também. Mas acho que o jogo vai ficar mais aberto, né? O Bari vai ter que... Não é que o Bari não estava jogando, mas vai ter que jogar mais ainda, né? Vai ter que se expor, vai ter que sair. Isso pode pintar um cenário de gols pra gente, né? Um over limite, por exemplo, over 1,5 aí, com o Bari se atirando e tal, pode ficar muito interessante. A linha que a gente tem no momento é uma linha muito boa, linha de over 2,25, que... Ou seja, vai dar um over 2 bem cedo para a gente, né? Então pode ser uma segunda entrada aí de valor que a gente pode fazer, né? Esse over 2 no momento está 1,42. Então a partir de 1,80 pode dar uma linha bacana para a gente aí.
Show de bola. Esse é o Pato projetando também o segundo tempo por lá. É, só para registro, de fato, a partida terminou. Deixa eu passar um panorama rapidão aqui do jogo lá que o Pato acompanha. Até na questão das estatísticas, a posse de bola é bastante dividida, né? Temos 51% de posse de bola com a equipe do Bari, consequentemente 49% com a equipe do Palermo. Foram 12 chutes na direção do gol do Palermo, com 4 acertando o alvo, 2 chutes do Bari com 1 acertando o alvo. Então, terminamos esse primeiro tempo com 14 finalizações. Deixa eu dar uma olhadinha nos escanteios por aqui. Aí temos mais escanteios para o Bari, 3-2 para o Bari. Foram 5 escanteios, portanto, nesse primeiro tempo. E o Bari tem um cartãozinho amarelo. Foi o Acampora por ali, o Gennaro Acampora tomando o cartão amarelo. Estes são os números dessa partida que o Pato está de olho, o Pato está acompanhando. Daqui a pouco vem o nosso Pulga para falar também de Heidenheim e Borussia Dortmund. Enquanto isso, eu vou te convidando para lives do fim de semana, repassando por aqui toda a nossa escala. Amanhã, 11h10 da manhã, Gaspa, Matheus Falcão e Vitor Serafim, com o especial Bundesliga, Freiburg, Stuttgart, Mainz e Werder Bremen, Darmstadt e Bayer Leverkusen, e Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach. E aí, domingo, tem live, isso amanhã, 11h10 da manhã, tá? No domingo, um pouquinho mais cedo, 10h40, Gaspa, Paulo Barreto, Carlos Pulga, com Chelsea, Wolverhampton, Bournemouth e Nottingham Forest, Manchester United e West Ham, 3 jogos da Premier League. De olho também em Corinthians e Novo Horizontino, pelo Paulistão, um pouquinho mais cedo no domingo, portanto, Gaspa, Paulo Barreto, Carlos Pulga, as lives do fim de semana. E claro, durante a semana você vai se ligando por aqui, muita coisa acontecendo, lives diárias, então sempre fica a dica, você se inscreve no canal e ativa o sininho para ser notificado. O Carlos Pulga está de volta, vou posicionar ele aqui para falar desse primeiro tempo e também projetar a segunda etapa. O Pulga, de novo, se fosse no Brasil, cara, o vestiário do árbitro ia estar, era nego soltando bomba, chutando porta, xingando a mãe do árbitro. Eu não sei como é que funciona na Alemanha, acredito eu que seja diferente, mas de novo, eu vi o replay do gol anulado do Borussia Dortmund, e quanto mais eu vejo, menos eu enxergo o impedimento. Mas ó, também já foi, né? Queria que você falasse desse primeiro tempo e projetasse essa segunda etapa para a galera, Pulga. O que me chama a atenção é que é contra o time grande, né, digamos assim, né? Então isso aí não é habitual, mas enfim, vamos lá, vamos falar um pouquinho desse primeiro tempo. Um primeiro tempo bem legal, né? A gente teve ali uma entrada nesse HT, que é uma entrada um pouco diferente do que a galera está acostumada aqui, que a gente buscou o canto no jogo todo, né? Ainda no primeiro tempo ali, era um jogo que eu tinha para mim era uma tendência boa para escanteios nessa partida, e a gente demorou muito para ter o primeiro canto, né? O primeiro canto, para vocês terem uma ideia, foi aos 30 minutos, a gente entrou ali por volta dos 28, 29 minutos, e buscamos aí o over 7 escanteios, né, no jogo todo. Então, se sair 7 cantos, a gente tem um reembolso. E saíram nada menos do que 4 cantos nesse primeiro tempo, né? Então a gente está bem posicionado, só para vocês terem uma ideia, a linha do jogo todo aí está no 9,5, né? A gente pegou a linha do 7, então a gente pegou uma linha bem interessante aqui. Com relação ao jogo, né, o Heidenheim, o Dortmund começou bem, só que o Heidenheim, conforme o tempo foi passando, 10, 15 minutos de jogo, estava encontrando boas escapadas ali no contra-ataque, estava dando alguns trabalhos para o Dortmund, né? Então estava chegando perigoso. Só que ali por volta dos 25, quase antes, né, 20, depois dos 20 minutos ali do primeiro tempo, o Dortmund cresceu bastante, ajeitou a marcação e não deu muito espaço para o Heidenheim atacar mais, encaixar esse contra-ataque, só deu o Dortmund, né? O Dortmund teve esse gol anulado aí, que para mim também, né, achei que não foi anulado, mas enfim, o VAR até não mostrou muitas repetições, é um lance bem polêmico. E aí a gente tem, nesse momento, o handicap menos 0,25 do Dortmund, a odd 1,92, né? Que pelo que foi o primeiro tempo, é uma linha interessante, tá, gente? É uma linha legal
para a gente explorar, porque o Dortmund foi bem melhor, né, nesse primeiro tempo. Mas o Heidenheim é uma equipe perigosa, né, então a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Com relação ao mercado de gols, tem um over 1,5 aqui que me chama muita atenção. Tá, over 1,5 para padrão de Bundesliga é bem legal. Só para vocês terem uma ideia, eu vou abrir aqui o SofaScore para vocês, para a gente dar uma analisada nos últimos jogos dessas duas equipes, a linha de gols. Né? E, por exemplo, aqui, ó, nos últimos 10 jogos do Heidenheim, deixa eu abrir aqui. Ó, o Heidenheim teve 23-1-1, né? Então bateu esse over 1,5. Aí depois pegou aqui, ó, dos últimos 10 jogos, apenas 2 não bateram esse over 1,5, tá? Então acho que é um padrão muito legal. Já no Dortmund, a gente tem aqui um time também, né, com muitos gols. E aqui o Dortmund, nos últimos 10 jogos, bateram esse over 1,5. Então acho que é uma linha legal. Tá 1,67. A minha ideia aqui é esperar um pouco a valorização desse over 1,5. Tentar pegar a odd 1,80, caso o jogo comece muito movimentado, até 1,75, né, pode ser uma boa. Então, eu estou de olho nesse over 1,5 e torcer para os nossos cantos, né? Eu acho que a gente está muito bem posicionado, porque caso o Dortmund faça um gol, o Heidenheim vai ter que vir para cima e vai buscar os escanteios. É uma equipe que tem um padrão legal para cantos. Caso o Heidenheim faça o gol, o Dortmund vai vir para cima e também a gente fica com um padrão legal para cantos. Né? Então acho que a gente vai ter um cenário bem legal nesse segundo tempo, tá? Ó, eu não vou chocar a odd não, Nelson. Já subiu a linha aqui desse over 1,5, já vou mandar aqui aproveitar no intervalo, estou escrevendo aqui para você. Over 1,5 gols, bateu 1,70, né? Deu uma subidinha aqui. A gente vai pegar então over 1,5 gols com uma unidade aí dentro da gestão, dentro do certinho. É odd 1,70, eu não vou esperar muito não, porque eu acho que é um jogo com padrão bem legal, tá? Então, over 1,5 gols aí, odd 1,70 com uma unidade dentro da gestão, sem loucura, sem afobação, tá? Sem all-in aí. Acho que é um jogo que já era para ter saído no mínimo um gol, e a gente vai em busca aí de 2 gols nesse segundo tempo. Então, a gente tem 2 entradas em aberto nesse jogo. Esse over 1,5 gols, e o over 7 escanteios, né? Então, segunda entrada no jogo aí, terceira da live. E é isso, Nilson. Acho que a gente vai ter um jogo bem legal, tá? Acho que duas equipes com um padrão legal para gols aí, para escanteios. Então, a gente está bem posicionado. Lembrando que pré-jogo estava no over 3,5 gols, né? Essa partida. E nos escanteios, o Nilson falou, estava no over 10,5, né? Então, a gente está bem abaixo aí do que o mercado espera. E acho que a gente tem uma tendência boa. Não é aquele jogo morto. Então, é isso. Esperamos aí um segundo tempo com muitos cantos e muitos gols para a gente, Nilson. Show de bola. Carlos Pulga passando a limpo, portanto, e aquela entrada que todo mundo gosta, né? O jogo está parado, o jogo está no intervalo, over 1,5. É isso. A linha lá, pré-game, 3,5 gols. Agora a gente pegando esse over 1,5 com o valor aí. Com a odd bacana, deixa eu dar uma olhada que eu não lembro mais, odd de 1,70, entrada do nosso Carlos Pulga. Estava dando uma olhada aqui também no nosso plantão esportivo, né? Os jogos que acontecem nesse momento. Congo e Guiné empatam em 1-1. Guiné abriu o placar, Congo rapidinho chegou ao empate. A Copa das Nações Africanas. Já tivemos a Nigéria vencendo Angola, inclusive com cobertura aqui do Apostas FC. Pelo Campeonato Espanhol, o Atlético Bilbao vai vencendo o Mallorca por 2-0. No francês, temos o Strasbourg empatando em 0-0 com o PSG. Temos também a Série A da Itália, com jogo em andamento. O Lecce vence a Fiorentina por 1-0. Alguns jogos que estão acontecendo nesse momento, mundo afora. Você vai se ligando por aqui, vai contando para a gente qual é a sua entrada, qual é a sua bet, qual é o mercado que você monitora. Por exemplo, o Wendell Pet está de olho lá no jogo de Guiné, né, na Copa Africana de Nações. Guiné abriu o placar, Congo já empatou. Temos, portanto, este 1-1. Os jogadores vão ameaçando a voltar. Daqui a pouco teremos o início do segundo tempo por aqui. O Wendel está perguntando sobre os escanteios, o Pulga. Aqui, direto para os escanteios para o Borussia. Esse over 5,5 cantos para o Borussia. O Borussia que já tem 3 escanteios, Pulga.
É uma linha boa, tá? Uma linha boa, mais três cantos pro Borussia. O Borussia, eu acho que o problema dessa entrada é se o Dortmund fazer um gol, né? Fazer um gol cedo aí acaba atrapalhando. Mas se não fizer um gol logo nos primeiros minutos, eu acho que é uma linha bem interessante, tá? Bem interessante, três cantos aí para uma equipe de qualidade como o Dortmund, acho que é bem plausível, né? Lógico que a gente já tá no over 7. Quem já tá no over 7, eu acho besteira pegar, né, esse over 5,5 Borussia, mas caso não, quem não pegou ainda, né, saiu dos cantos antes e tal, eu acho que é uma linha interessante para esse segundo tempo, com certeza. Para dizer o seguinte, Wendel, a gente sempre torce pelo green da galera por aqui, né, o over, como você precisaria de mais três cantos pro Borussia, a gente já ficaria no mínimo no void aqui, sem contar com cantos do Heidenheim. Então, se você vai, vai ter a nossa torcida, evidentemente. A gente sempre torce pelo green da galera. O DJ Anderson tá me contando aqui que o Mbappé perdeu o pênalti no PSG. Ô, coitado. Fico muito triste com o Mbappé perdendo pênalti. Só que não. Vamos aguardar o retorno por aqui. O Pato também tá de volta, tá de olho lá no jogo do campeonato italiano. Por aqui, o árbitro tá com a bola ali, vai ter o protocolo de retorno. É forte o árbitro, hein? Tá parrudo o nosso Bastien Dunkert, tem média de 4,21 de cartões amarelos, e não tivemos cartões amarelos ainda no primeiro tempo, não tivemos nenhum cartão amarelo. Na verdade, quem tá ali no campo ainda são os reservas, né? A rapaziada ainda vai se preparando para este retorno. Vou dar uma olhada aqui na nossa parceira, a BetMotion, para dar aquele giro na dança das odds. Eu venho falando bastante sobre esse ML, né? O Heidenheim, para vencer nesse momento, na nossa parceira, a BetMotion, paga odd de 3,60. O empate paga odd de 3, redondinha, e a vitória do Borussia Dortmund, 2,25, o mercado aqui de vencedor, né? Temos o over 1,5 pagando odd de 1,70, o under 1,5, 2,10. Os jogadores vão voltando ali, principalmente os do Borussia Dortmund vão ali confraternizando e se posicionando. Primeiro gol do jogo, para ser do Heidenheim, odd de 2,66. Primeiro gol do jogo, para ser do Borussia Dortmund, 1,90. 100 gols na partida, odd 5. E temos também por aqui, dupla chance Heidenheim, odd de 1,62. Aliás, não, temos o ambas marcam. Esse era o mercado que eu procurava. Ambas marcam sim, 2,54. Ambas marcam não, odd de 1,50. Essas odds você encontra na BetMotion. Para conhecer a BetMotion pelo link aqui do nosso, do Apostas FC, você escaneia a parte baixa aqui do nosso vídeo, o QR Code, e é direcionado direto para a BetMotion, parceiraça por aqui. Galera vai trocando a ideia por aqui. Acho que foi saiu o gol do PSG e foi lá do Mbappé. O goleiro entregou a rapadura pro Tartaruga lá no PSG. Entregada absurda, a galera de olho por lá. Então o PSG, que havia perdido o pênalti, chega ao seu gol diante do Strasbourg. Partida na casa dos 33 minutos deste primeiro tempo por lá. Por aqui, ô Pato, temos... Nos próximos minutos teremos o início do jogo. O jogo na Itália foi um pouquinho mais atrasado, né, na questão do primeiro tempo. Qual é a movimentação por aí, Pato? Olha, Nilson, por aqui o pessoal nem voltou ainda, viu? Estão as reservas no campo fazendo aquele bobinho, né, aquela rodinha, mas os titulares aí que jogaram o primeiro tempo ainda não voltaram. Agora que está voltando o goleiro, se eu não me engano, ali do Bari, então vai começar a voltar agora. Por aqui temos bola rolando. Heidenheim e Borussia Dortmund correm atrás da bola. Estamos com duas entradas em aberto neste jogo. Mercado de cantos, nesse over 7. E também queremos gols. Você que está chegando agora, chega deixando aquele like que tanto nos ajuda. Clica no botão compartilhar. Chama a galera para a live aqui do Apostas FC. Muita informação, muita descontração também, por que não? E também muita troca de ideia, né? O nosso chat vira um verdadeiro fórum sobre as apostas
esportivas. Por aqui, então, se ajeita na cadeira favorita e se prepara. Vamos em busca de gols e em busca de cantos para termos greens na live por aqui. Vale lembrar que Palermo e Bari, Palermo marcou um golzinho lá no finalzinho do primeiro tempo, então nossa entrada está na zona do green lá no outro jogo no campeonato italiano da Série B. Por aqui, o time do Dortmund sai tocando a bola. Ficou com o Melo Terbeck, vai fazer a transição ofensiva, vem carregando na perna canhota pelo lado esquerdo do Metzen. Passou, pediu, recebeu, vai encarando o primeiro marcador, perna canhota, ele retrocede, fechava o espaço por aqui, o Dinksy, ele recomeça mais uma vez com o Terbeck. É o time do Borussia quem tenta a chegada, a bola bate na defensiva, se perde pela linha lateral. O Metzen já trabalhando, já fez a cobrança por aqui, já sai jogando novamente. São as primeiras movimentações, 1 minuto e meio deste segundo tempo. O time do Borussia volta adiantando as linhas por ali, faz o domínio Fulkrug, estava marcado, pressionado, consegue a conexão lá do outro lado com o Mukoko, vai para cima do primeiro marcador, Meunier retrocede, recalcula a rota, o Sabitzer vai organizando o rolê, o Oskan está por dentro, ele prefere trabalhar no Meunier novamente, pintou cruzamento, sobe a zaga com o Gimber, tira de cabeça de qualquer maneira, vai ficar com a posse de bola o Heidenheim, lá do lado esquerdo, o Forenbach sai jogando, estava marcado, pressionado, consegue descolar ainda aquele lateral interessante para o Heidenheim. Time do Borussia volta adiantando linhas. O retrato é pequeno, Pulga, 2 minutos apenas, mas parece que a rapaziada voltou afim, hein, Pulga? É, tem que matar o jogo, né, Nelson? Não adianta nada a gente ter, o Dortmund ter mais posse de bola, ter ali chance de gol e não matar o jogo. Então tem que fazer esse gol, porque o Heidenheim aqui, que é perigosa, já mostrou que pode trazer dificuldades nesse contra-ataque, né? Então, e não pode dar sopa pro azar. Lá vem o Heidenheim também. O jogo tá aberto, voltou bem nesse segundo tempo, viu? É jogo bastante vertical. Vem carregando a bola lá pelo lado esquerdo do time do Heidenheim. O Skupre vai quebrando a segunda linha de marcação por aqui, vai buscando o toque. Atenção, trabalhando contra a Ure, pintou cruzamento em cima da marcação. Tira o Terbeck lá de trás, o rebote vai ficar com o time do Borussia Dortmund aqui do lado esquerdo na peça defensiva. Por aqui são 3 minutos, temos o início do segundo tempo também em Palermo e Bari. Daqui a pouco eu vou com o Pato, porque vem chegando o Borussia, foi o Krug, bola tocada dentro da grande área, vai pintar o remate para o gol, foi para fora e com desvio. Boa chegada, chegada interessante do Malen por ali, chutou forte com desvio, mais um cantinho para a comanda, Pulga. Excelente, Nilson. Se a gente manter essa média aí de um canto a cada 10 minutos, a gente tem um green sem sustos, né? Então, vamos para cima aí, continuar essa pressão, torcer para não sair um gol, que acho que esse 0x0 fica ainda melhor, né? E principalmente que o Dortmund vai continuar mantendo essa pressão. E quanto antes, melhor, viu, Nilson? Não quero o green farto hoje, não. Ah, sem emoção, né? Para a gente iniciar o fim de semana aí mais tranquilo. Vai pintar bola alçada na área. O arremate foi direto para fora agora. Se posicionou o Meunier tentando o arremate. Foi direto pela linha de fundo, sem desvio. Só tiro de meta para a equipe do Heidenheim. Vamos para a Itália. Pato tá de olho. Temos o início do segundo tempo. Bari e Palermo. Palermo e Bari, né, Pato? Agora sim, Nilson, agora sim temos o início da segunda etapa, com o Palermo se mostrando presente no ataque já, de novo, viu? Escanteio já para o Palermo, chegada. Então, assim, parece que a equipe não está satisfeita com 1x0. Vamos ver se vai ser essa tendência. Espero que sim, né? Porque aí a gente não fica naquela corda bamba, fica com a equipe pressionando para quem sabe buscar o segundo gol. Show de bola, vem chegando o time do Heidenheim, bola tocada ali por dentro, sobra com tranquilidade para o goleiro Maier, sai jogando o goleiro do Borussia Dortmund. Você que está chegando agora, muito obrigado por sua conexão, muito obrigado por sua audiência. Você está no YouTube do Apostas FC, por aqui as lives são diárias. Temos também os shorts por aqui com dicas de apostas no nosso YouTube. Então vale a pena você se inscrever no canal e ativar o sininho para ser notificado. E estamos também em todas as outras redes sociais. Trabalho bacana do Edu Panther envolvendo a NBA nos nossos stories. Vale a pena, busque o Apostas FC nas redes sociais. E vem chegando o Traoré, lado direito de campo, é o time do Heidenheim, pintou cruzamento, Maier vai no chão, pratica a defesa. A gente até citava a Pulga aqui, apesar de estarmos também nesse over 1,5 gols, não seria tão interessante um gol
do Borussia Dortmund, mas aí eu te pergunto, e um golzinho do Heidenheim, você queria, Pulga? Eu acho que seria um ótimo cenário, né? Até para o nosso amigo que pegou ali um over 5,5, né, do Dortmund, acho que seria assim, um gol, mesmo que do Dortmund, não seria ruim não, porque o Heidenheim iria a sair para o ataque, né? Mas o gol do Heidenheim seria o melhor dos cenários, com certeza, né? Mas que a gente não... pode ser, a gente também está no gol, né? Então, que saia gol, que saia canto, o quanto antes aí para a gente ter uma tarde tranquila. Eu não gosto de criar intriga, né? Longe de mim querer criar intriga, ainda mais aqui na equipe do Apostas FC. Mas a live anterior, né? A rapaziada deu uma subida no sarrafo, né? Foram quatro entradas com quatro greens por lá. Vitor Serafim, Matheus Falcão e Gaspo estavam inspiradíssimos. Os meninos, vamos tentar, evidentemente, também buscar. Sempre tentamos, evidentemente, buscar o green por aqui. E é por isso que a gente pede essa inscrição no canal. A gente pede sempre aquele like que nos ajuda. Tá passando por aqui, coloca aí no seu ritual. Chega na live, já deixa aquele like que nos ajuda demais. Tentava a transição por aqui o Traoré, mas a bola foi tocada pela linha lateral por ele mesmo. Então é lateral para a equipe do Borussia Dortmund fazer a cobrança. São 7 minutos deste segundo tempo. A gente sempre fala das redes sociais por aqui e eu não destaquei e sempre gosto de te chamar para o nosso Telegram, grupo VIP e gratuito, insights, informações e, claro, muitas e muitas dicas de apostas por lá. O DJ Anderson está dizendo que o Serafim está tendo visões do além. Teve isso, DJ Anderson, acompanhei a live, mas daquele jeito, né? A TV estava ligada, estava nos outros afazeres, fui só acompanhando as entradas dos meninos por lá, teve green em mercado de race, enfim, foi bem bacana mesmo a última live, assim como também estamos tendo uma live bem legal por aqui. Então, bora lá deixar aquele like maneiro. Vem chegando o time do Borussia. Pelo lado esquerdo, o Metzen vem para cima do primeiro marcador. Parou, pensou, recomeça com o Oscan. Devolve a bola no Metzen aqui do lado esquerdo, na base do 1-2. Vai levar na linha de fundo. Atenção, pintou cruzamento, sobe. A zaga tira o Maincá por ali de qualquer maneira. O rebote de novo é com o Oscan. O rebote novamente é com a equipe do Borussia na base do 1-2, tira a defensiva do Heidenheim de forma parcial e teve falta na jogada. O DJ Anderson está dizendo que o Vitor Serafim é atirador de elite, certeiro, safadinho demais ele. A galera, time de craques aqui do Apostas FC, a gente está jogando confete nessa galera porque eles merecem. O trabalho desses caras é, de fato, bastante positivo, bem legal. O Pato, e as primeiras movimentações aí, 6 minutinhos, Palermo 1, Bari também 1, na primeira participação aqui, falando desse segundo tempo, você até citava essa pressão, ou a continuidade, na verdade, da busca por ampliação do Palermo. O que é que você conta para a galera agora, Pato? Olha, Anderson, inclusive eu comentei, né, que o Palermo tinha voltado bem, pressionando, continuando essa pressão, como você falou aí. Mas agora o Bari que tem um momento de pressão, viu? 2 escanteios aqui, uma chance que o Bruno Auro tirou em cima da linha. Então, assim, o Bari sobe um pouco suas linhas, postura realmente de time que está perdendo o jogo, né? Aquela postura de quem precisa buscar o placar. Certamente isso é normal no futebol, quando a gente não tem um desnível muito grande entre as equipes, né? Mas o momento é o Bari um pouco mais ofensivo, né? Um pouco mais atuante no setor ofensivo aí, e o Palermo um pouco mais recuado, para quem sabe buscar aí os contra-ataques, né? Esses últimos 5 minutos foram assim. Nilson, eu tinha comentado lá no comecinho da live, né, que tinha uma semelhança entre o time nordestino, né, e o Palermo. E vou trazer agora, o Palermo é do Grupo City, né? O Palermo é o time da Itália do Grupo City, né? Igual o Bahia, né? O Bahia que tá com todo o hype aí no momento, né? Pelo mercado que fez aí nesse fim de ano para início de 2024, né? Então é uma expectativa muito grande em cima do Bahia nessa temporada. E o Palermo é a equipe do Grupo City também. Tá na Série B, ainda não subiu, né? O Grupo City comprou eles na Série C, no finalzinho da Série C, 2 anos atrás. Temporada passada não subiram. Esse ano, um investimento um pouquinho maior, né? Dá para ver que é um padrão do Grupo City ir subindo gradualmente nesse investimento, que o elenco do Bahia também no ano passado não era um super elenco, não era com tanto investimento assim. Conseguiu ficar na Série A, né? Conseguiu o objetivo. E agora é de meter um ficha, né, no Bahia para esse ano. O Girona também é Grupo City. Então, assim, começa a mostrar resultados, né, aos poucos, essas equipes do Grupo City.
Eu arrisco a dizer, Nilson, que quando o Palermo subir, está na briga essa temporada, né? Talvez suba essa temporada. Quando o Palermo subir, dentro de uns 2-3 anos, eles vão montar um time muito forte para brigar lá em cima, quem sabe até para o Champions League, viu? Show de bola, é o Pato, especialista em futebol italiano, passando a limpa a trajetória do Palermo. Tem aí, então, essa situação envolvendo o Grupo City. Aqui vem chegando, rapaz! Duas tentativas de uma vez só. Do Ginters foi o último ali, um sem pulo, uma puxeta, quase uma bicicleta, mas trabalha bem o goleiro do Heidenheim, o Müller, pratica a defesa. E a posse de bola, de novo, é com o Borussia Dortmund. Oskan fez o toque com o Sabitzer, ele vem organizando o rolê ali por dentro. Lembrando que você conhece a BetMotion pelo link aqui do Apostas FC e tem até 150% de bônus até o valor de R$200. Show de bola, hein? Show de bola. Você vai se ligando, vai conhecendo. Se não conhece a BetMotion, vale a pena, hein? Nightbot acabou de mandar a dica e o link para você. Temos também o nosso QR Code aqui para você conhecer, parceira das lives desta semana. A partir de hoje, a BetMotion está conosco. Grande abraço a todo o pessoal da BetMotion. O Heidenheim vem dentro da grande área. Será que vai pintar remate? Pintou cruzamento perigoso. Bom trabalho ali do Terbeck. Já sai jogando o time do Borussia Dortmund. São 12 minutos deste segundo tempo. Vou chamar a cara dos Pulga para falar do jogo. Se o Heidenheim deixar. Aqui do lado esquerdo já retoma a bola. O time do Borussia Dortmund vai pintar velocidade. Sabitzer vem organizando o rolê. Ele faz a transição ofensiva. Toca a bola lá na frente. É no mano a mano. Chegada interessantíssima do Borussia Dortmund. Bom posicionamento do Forenbach. Deu o bote na hora certa e ainda evitou a saída lá do lado esquerdo. Esse jogo, hein, Pulgar? 12, segundo tempo. O que é que você fala pra galera? Então, tá começando a ficar mais aberto. O Heidenheim está começando também a sair para o ataque e está deixando espaço para o Dortmund, né? Isso daí é muito bom para a gente, né, que está no mercado de gols aí. O Heidenheim está com uma postura muito fechadinha ali, mas quando ataca agora está deixando espaços bons, e acho que isso é também pela questão já física, né? A gente já está chegando aí quase 60 minutos de jogo, né? Então começa a pesar, mas o jogo está aberto, está com cara de gol, Wilson. Vem chegando o time do Dortmund dentro da grande área. Fez o pivô, fez o giro. Acho que é escanteio, hein? E é escanteio, sim. Escanteio. Escanteio para a equipe do Borussia Dortmund. Bom demais para a nossa entrada. Vamos ficar a um cantinho do Void e dois cantinhos para o Green. Na entrada, no over 7 cantos, FT, odd a 1.85. E vamos para substituições. Estou vendo que o Oskan tá deixando o gramado ali pela equipe do Dortmund. Tá vindo também o 17 e o 30. 17 e o 30. Saindo por aqui também. Enfim, daqui a pouco a gente consegue atualizar. Tá saindo o Meunier com a 24 para entrada do camisa número 30 por ali. E quem mais saiu? Quem mais? O Ginter saiu também com a camisa número 43. Daqui a pouco eu atualizo por aqui, entrou 23 também, é isso. Daqui a pouco a gente atualiza, vem na cobrança do escanteio, bola viva dentro da grande área, tira a defensiva de qualquer maneira, saiu mais um cantinho para o Dortmund, Pulga. Ótimo para a gente, né, Anderson? Aquela contagem lá de um canto a cada 10 minutos está excelente, né? Saiu aí a uns 49, outro a 59, então a gente precisa de mais um para ficar no reembolso, né, e mais dois para o Green. Então vamos torcer para vir rápido antes dos 70, porque aí possibilita a gente até ter novas entradas no mercado de escanteios ainda nesse segundo tempo. É isso. Tivemos a saída do Meunier para a entrada do Pullman, camisa número 30. Também saiu o Oskan para a entrada do camisa número 17. Vamos, daqui a pouco, vamos atualizar por aqui. Vem chegando o Dortmund, não deu em nada, apenas tiro de meta para a equipe do Heidenheim fazer a cobrança. Cadê o 17 nessa lista aqui? Vamos num trabalho de investigação. Daqui a pouco a gente... E no momento em que teremos três substituições também na equipe do Heidenheim por aqui, a prancheta vai ficar uma beleza. Estou vendo que está saindo ali o camisa número 23, o Traoré está saindo. Vai sair o 18, o Pieringer também.
Tá mais fácil saber quem vai sair do que quem vai entrar. Camisa número 9 entrará. Bom, daqui a pouco a gente atualiza. Eu vou chamar o campeonato italiano da Série B com o Pato, trazendo aí as informações para a galera. O 16 Cessa está por aqui. Conta para mim, Pato. Ô, Nilson, a mesma narrativa de alguns minutos atrás, quando a gente conversou, né, o Palermo deu aquela recuada mesmo, aquela recuada de time que está ganhando. Né, o Bari agora tem mais a bola, tem um pouco mais de volume ofensivo. E agora essa é a tônica do jogo, né? O Bari um pouco mais presente ofensivamente, e o Palermo ainda leva perigo nos contra-ataques. Mas assim, até para a galera que quer buscar alguma coisa em escanteios, por exemplo, né, agora uma chegada do Palermo. Mas enfim, quem quer buscar algum tipo de mercado, escanteios pode vir mais do Bari agora, viu? Essa é a tendência pela questão do volume, que o Bari está buscando bastante placar. Por aqui tenta a chegada do time do Dortmund, ali pela intermediária, vai girando o jogo. Pullman vai ficar com ela, acaba recomeçando. Aqui por dentro temos também o camisa número 23. Foram 6 substituições. Arrebenta a vida do narrador, viu, o Pulga? Fala do jogo enquanto eu tento atualizar minha prancheta aqui, Pulga. Isso, vamos lá. Vou comentar uma curiosidade que eu já tinha visto um tempo atrás e eu agora confirmei. O treinador do Heidenheim, o Frank Schmidt, ele está desde 2007 como treinador do Heidenheim, né? Já são mais de 16 anos aí, muito tempo, né? E desde a terceira divisão aí, ele comandando o Heidenheim, já são, se eu não me engano, se o SofaScore não estiver errado, mais 600 jogos sob o comando do mesmo treinador. Loucura, né? Isso aí acho que é difícil a gente pensar em um negócio assim parecido aqui no Brasil, né? O Brasil... Ali os técnicos ficam, se ficar um ano é muito tempo, né? E aí o treinador desde 2007 lá no Heidenheim vem fazendo uma boa campanha também na Bundesliga. Com relação ao jogo, a gente tem aqui, ó, o mercado continua no handicap menos 0,25, né, do Dortmund, odd 2, mais 0,25 Heidenheim, odd 1,90. E o mercado de gols está no over 1, tá? A gente está no over 1,5, já mudou, está no over 1 aí, odd 1,88. O over limite está 1,37, já desponta aqui o over limite. E aí o mercado escanteio está no 9,5. Está 9,5. A gente lembrando que a gente pegou o over 7. Estamos por um canto para o void. O mercado aí dá uma linha aí de mais 4 cantos para o green, né? Então é isso. É jogo interessante. Passando só o mercado de race, né? São race 7 do Dortmund. Está pagando 1,61. Tá? Mais 2 cantos. Não é ruim, não, viu? Vale ficar de olho nesse mercado. Vem chegando o Dortmund, lado esquerdo, o Metzen ficou com a bola, vai tentando a infiltração e vai pintar um contra-ataque gigantesco da equipe do Heidenheim agora, hein? Vem buscando a bola ali por dentro, o Klein Diest tentando o toque aqui pelo lado direito, bola tocada no comando, forte demais, sai o goleirão, pratica a defesa na boa chegada do Busch por aqui pelo lado direito. Rapaz, chegada perigosa, o Busch entrou no lugar do Traoré com a camisa número 2. Bust com a camisa número 2. Tivemos também a entrada do Cessa no lugar do Dinksy. O Cessa é o 16. Cessa é também a entrada do camisa número 9. O Skimmer no lugar do Peringer. Camisa número 9, Skimmer, está em campo. Agora tudo atualizado. Vem chegando o time do Borussia. Estamos por um cantinho para o Void aqui, hein? Estamos por um cantinho para o Void. Vamos monitorando também Palermo e Bari, partida lá na casa dos 62 minutos. Lembrando que você que está chegando agora, não se esqueça de deixar o seu like. Primeiro que like chama Green, e like chama a galera aqui para a live do Apostas FC também. A cada like, o YouTube vai recomendando Apostas FC para mais usuários dentro da plataforma. Trabalhando a bola o time do Borussia Dortmund, ali na região do meio-campo, Sabitzer distribui lado esquerdo com o Metzen, ele vai para cima do primeiro marcador, acaba recomeçando com o Terbeck, ao lado tem o Schürrl, ele prefere abrir o jogo novamente pela esquerda com o Metzen, que recomeça lá atrás com o goleiro Maier. Passamos de 20 minutos deste segundo tempo, a galera vai trocando aquela ideia por aqui. Pedro Dias, forte abraço. Wendel Pet, muito obrigado pela conexão, a galera dando aquela ajuda na questão
das substituições por aqui. Valeu demais. Vai contando pra gente qual é a sua bet, qual é a sua entrada, qual é o mercado que você monitora. E aqui vem o Borussia, hein? Vem de frente pro primeiro marcador, bate ali na defensiva novamente. E é buscando o espaço aqui por dentro. O Wolf acabou sendo desarmado, posse de bola para a equipe do Borussia, mas na peça defensiva. O Skimmer buscava a posse de bola aqui pelo comando, camisa número 9 do Heidenheim, não deu para ele. Mariano Guedes está com a gente. Quer a vitória do Borussia Dortmund ou Mariano Guedes? Forte abraço para você, obrigado pela conexão, obrigado pela audiência. Já vamos chegando à metade desse segundo tempo. Carlos Pulga, 0-0, permanece, Pulga. É, o 0-0 permanece incômodo, né? 0-0 aí é um jogo que já deveria ter pelo menos um golzinho aí, né? Mas nesse segundo tempo, por mais que teve um jogo com intensidade, a gente não teve tantas chances de gols, né? Isso daí vale destacar, né? Então vamos torcer para pegar no breu aí, né? Esse jogo aí no tranco, porque ainda assim falta mais chances de gol, finalizações claras, né? Dá um jogo com cara que vai ser gol, mas ainda falta um pouco mais de capricho nessa última bola, né? Então vamos ver aí a postura das equipes com essas modificações também, né? É, a questão física já estava pesando um pouco e agora a gente chega aí na 66 minutos, né? Já está chegando ali naquela reta decisiva do jogo, onde um gol ali pode ser fatal. Trabalha a bola o time do Borussia Dortmund, o Cam. Pelo lado esquerdo, ele gira o jogo agora pela direita, vai buscando a presença lá do outro lado do Wolf, encarou o primeiro marcador, vai balançando o corpo, chama o Kem para jogar novamente ali por dentro, vai girando o jogo, o Terbeck fica com ela pela intermediária, pintou cruzamento na área, na segunda trave, vai rolar desvio, essa bola vai se perder? Não. Vai evitar a saída, o Wolf lá do lado direito, o jogo está parado. O que está acontecendo? O Wolf ficou bravo por ali. É que tem jogador do Heidenheim que está caído. Sente a contusão ali na panturrilha, o jogador do Heidenheim, me parece ser cãibra, né? Pelo desespero e pelo atendimento dos amiguinhos ali, acontece. Vou aproveitar o jogo parado por aqui para viajarmos novamente para a Itália, o campeonato italiano da Série B. Subiu, tirou de cabeça o zagueirão, quando caiu, já caiu sentindo a panturrilha. O que é que você conta para a galera, o Pato, como estamos em Palermo e Bari? Bom, Nilson, o Palermo ele tem uma proposta muito clara nesse segundo tempo de contra-atacar, né, tentar matar o jogo aí numa bola, jogar por uma bola, né, como o pessoal costuma dizer. O Bari ele tenta ir do jeito que dá, né, não abafa para cima. Eu estou de olho nesse over limite aqui, tá? A gente já tem 20 minutos do segundo tempo e o over limite no momento 1,60. Né, dentro dos 4 minutinhos, próximos 4, 5 minutos, a depender de como movimentar essa linha, a gente pode fazer essa entrada, né? A nossa segunda entrada possível aqui é o over limite. Vai depender de se vão segurar esse over limite até os 71, 72. Se passar disso aí, eu já não pego por questão de método, né? Mas o padrão aqui está bem bacana para esse over limite. Pode, inclusive, ser um tipo de proteção para a nossa entrada, né? Porque que se sair um possível 1-1, a gente sairia com um green red, né? Claro que eu vou buscar com meia unidade esse over limite, se eu for fazer a entrada. E também a possibilidade de buscar os dois greens aí no 2-0 Palermo. Show de bola, é a didática em termos de apostas que você acompanha aqui nas lives do Apostas FC. O Euler Luiz está dizendo aqui, é jogo feio. Fatal está lembrando a derrota do Brasil para a Venezuela. Eu sou da época, Fatal, que quando a gente ganhava de 4-0 da Venezuela, eu estou falando da seleção principal, evidentemente, tinha reclamação. Só 4-0, que absurdo. Ganhar só de 4-0. Agora a gente já temos problemas na seleção de cima para vencer a Venezuela. E a pré-olímpica, então, eu morro e não acostumo a ver o Brasil a ter dificuldades, além de Uruguai e Argentina, dentro da América do Sul. Jamais vou achar normal o Brasil ter dificuldade com o próprio Equador, com a própria Colômbia, Chile, que de vez em quando tem uma boa geração. Eu não me acostumo, sou da época em que a gente respeitava e muito, principalmente a Argentina e depois o Uruguai. Esse negócio da base vem forte. A base de quem que vem forte, hein, Fatal? O Brazers está dizendo aqui, ó, quem foi no Borussia não estava muito ligado no rolê, não. Borussia vem chegando. O jogo é feio, o Carlos Pulga. Nós temos aqui, abre aspas, para Euler Luiz. Jogo feio, o nosso inscrito comentando aqui, Pulga. Nesse momento o jogo é feio, né? O jogo não tem, como eu disse anteriormente, aí não tem uma finalização, chances claras de gols, né? É muita movimentação para lá e para cá,
perde muita bola, mas não tem, né? Falta capricho. Vamos ver, lá vem o Heidenheim. Vem o Heidenheim, quem sabe agora, veio caindo ali, tentava a chegada, era o Skimmer, arbitragem só chegou dizendo que não foi nada. O jogo tem muita correria, muita faísca, né? Muita bola dividida, enfim, mas corre para lá, corre para cá, chutando de um lado, chutão do outro. Trabalha a bola o time do Heidenheim, peça defensiva com o Cessa, aberto aqui do lado esquerdo. Chegou cometendo a falta no meio do caminho por aqui. O Cam chegou cometendo a falta, para a equipe do Heidenheim, portanto. Por aqui 25, quase 26. O jogo na Itália um pouquinho mais atrasado, digamos assim. No agregado na Itália, vamos chegar a 69 minutos na sequência. O Pato estava monitorando até o gol limite por lá. Na próxima intervenção dele, a gente pergunta novamente. Você vai contando qual é o jogo que você acompanha, qual é a partida que você está de olho e qual é a sua bet. O BST saiu também. Camisa número 37 do Heidenheim está saindo. Daqui a pouco a gente informa quem é que veio para o jogo. É o camisa número 17, o Florian Pick. 17, Pick também está em campo pela equipe do Heidenheim, que vem chegando no arremate. E opa! Temos um cantinho para o Heidenheim. Da entrada da área, o reembolso já está rolando. 27 minutos, 26 e 50 para ser mais exato. A partir de agora é canto limite buscando o Green. Quem sabe se rolar o Green, eu já solto a vinheta e já passo a bola para o Pulga, hein? Quem sabe agora. A partir de agora estamos no canto limite nesse overset. Pintou cruzamento na área, sobe a defensiva, tira de qualquer maneira. Pulga, o Void já está garantido, o reembolso já veio nesse overset, Pulga. É, muito bom, né? A gente tem aí quase, vai ter mais de 20 minutos de jogo e um cantinho já traz o nosso green, né? Então, sensacional, ótima visão aqui, né, do mercado, possibilitou a gente aí uma linha bem baixa, buscamos os jogadores corresponder, agora é green, né? O Void tá bom, mas o green é melhor ainda. Então vamos em busca desse green aí. E quem sabe, né? Eu não desisto, não. Quem sabe a gente tem esse green nos gols também. Chega mais, Pato. Olha, Nilson, encaixou tudo aqui, né? Tanto tempo, quanto padrão, quanto cotação, né? A gente tem todos os pilares para pegar um over limite aqui. A gente tá chegando aos 70 agora e vai buscar esse over limite Palermo e Bari, over 1,5 gols com meia unidade, beleza? Então vai ser nossa bet para esse jogo. A segunda bet para esse jogo, né? Lembrando, meia unidade, né? Tem que seguir certinho a gestão. A nossa outra bet é de uma unidade, essa de meia. Então, vamos buscar, tentar buscar esse over limite aqui, para quem sabe vir as duas. Show de bola. Quem sabe, né? O Palermo assanhando no jogo, marcando esse segundo gol. Já estamos no Palermo para vencer e agora também estamos no gol limite por lá. Você vem com a gente nessa, não esquece de deixar o like. Like chama green, galera. Bom, vem chegando o time do Borussia também. Queremos um cantinho por aqui, queremos gols nessa partida. Mas a defensiva do Heidenheim com o Mainká já sai jogando. O Forembá passou pedindo aqui pela direita. Quem fica com a posse de bola mais uma vez é o Cessa. Foi desarmado, acabou perdendo para o Metzen. Ele vai para cima do primeiro marcador, parou, pensou, trabalhou com o Fulkrug. Tocou por dentro, é a chegada assanhada do time do Borussia Dortmund. Lá do lado direito, vai ficar com a bola mais uma vez o Wolf. Encarou o primeiro marcador, chamou para jogar aqui por dentro. O Terbeck está no campo de ataque, o zagueirão vai buscando o espaço, forçando o toque ali pelo comando, tira a defensiva de qualquer maneira. Posse de bola com o time do Borussia Dortmund, tira de qualquer maneira. E a parada é a seguinte, o meu aplicativo conta aqui, que é Green Miojo, né? É Green Miojo na live. O gol do Palermo está confirmado, Pato Tipster? Confirmado, Nilson. Confirmado na cobrança de falta de Gil no primeiro pau e gol do Palermo. 2-0 aqui. O limite já pagou, Vinícius. Show de bola. Então, se já pagou, eu vou soltar a vinheta por aqui, porque é legal demais quando temos screen na live. Show de bola. Vamos dar esperança para o segundo green.
Isso aí, Nilson, a gente buscou aqui esse limite no tempo certo, né, no time perfeito ali. Saiu o segundo e foi o que a gente queria, né, o do Palermo, né, para além de bater o nosso over limite aí já, encaminhar também o nosso ML, né, que é a entrada principal aí com unidade. Então, fica bacana nossa entrada do ML também. Show de bola aqui, vamos chegando. O time do Borussia Dortmund vai trabalhando a bola na peça defensiva pelo lado esquerdo. Deixa eu só confirmar por aqui, é isso mesmo. Green lá no gol limite no jogo do Palermo. Por aqui temos 31 minutos deste segundo tempo. Estamos no mercado de gols, no over 1,5. E também queremos mais um cantinho, já estamos no void nesse over 7. Júnior Novaes falando do gol, Jota Júnior também, o Super ABC, a Epato, Green hoje. É bom, né? De vez em quando é bom, né? Vem tanto Green da última hora, quando vem assim com rapidez e sem sofrimento, a gente fica feliz também. O Super ABC é miódio em italiano. Muito, muito bem, viu, Super ABC? É show de bola. Daqui a pouco a gente pergunta como é que fica o mercado por lá também. Antes, trocando ideia com o Carlos Pulga. Tá de olho em Heidenheim, Borussia Dortmund. Heidenheim vai segurando esse empate diante do Dortmund, hein, Pulga? Vai segurando, né? O Dortmund tem muitas dificuldades aí na parte final do segundo, no fim do ataque. Lá vem, Nilson. Vem chegando, mas o tiro saiu fraquinho. O Krug está reclamando alguma coisa ali, mas a arbitragem nem deu bola para ele completa, Pulga. Então tem dificuldade, né? Dificuldade em chegar a bola no Fulkrug aí, que é um bom centroavante, matador. O Heidenheim tenta atacar, mas sempre erra esse último passe. Então o jogo tá indo. Olha lá, Nilson. Olha lá, olha lá, olha lá. E é legal demais, é legal demais. Está acertado o alvo no over 7 cantos no FT. Odd a 1.85. Vou para o mergulho de novo. Na sequência, Carlos Pulga comenta. Legal demais, Wilson, legal demais. Green aí, seguidinho, né, do Green do Pato aí. O Green sem susto, 77 minutos já bateu o nosso Green. E agora, quem sabe, né? Quem sabe o pessoal resolve fazer dois gols ali, trazer a alegria completa pra gente, né? Mas o mais importante é que os nossos cantos já bateram. E é isso, o jogo no 0x0, mas já bateu over 7 cantos. E pra galera que sempre acompanha a live, fiquem espertos aí que essas entradas de longa exposição escanteios vão se tornar cada vez mais frequentes aqui, tá? Porque as casas estão ajustando, né? Muito mercado de canto HT, canto asiático, então a gente tem que se reinventar também, buscar novos caminhos, e esse daí já mostrou ser uma entrada bem interessante e o grito da galera. Show de bola, é a visão do nosso Pulga por aqui, acertando o alvo, e já ficou a dica, né? Já ficou a dica. A galera vai colocando em prática, é muito tempo de estudo, gente, para criar o método, para compartilhar com você. Por isso que é super importante a sua participação, é importante você deixar o seu like também. Vem chegando o time do Borussia, rapaz, o Terbeck mandou um míssel de fora da área. O goleirão do Heidenheim, Müller, estava bem posicionado por ali. E aí, Pato, como é que fica o jogo com esse 2x0 Palermo? Estamos bem posicionados nesse Palermo para vencer, odd a 1,80 com uma unidade. Quer que você fala para a galera em relação ao jogo, se tiver algum destaque até do mercado para essa parte final do jogo também, conta para a gente, Pato. Bom, Nilson, vamos lá, né? Agora entra naquela fase que fica difícil até buscar alguma coisa, né? A gente fez duas entradas aqui, mas o mercado esmaga muito tudo, né? A vitória do Palermo agora 1,01, né? Claro que o jogo está 2x0, né? Então fica muito próximo da vitória. O over limite, novamente, 2,15, mas já dá uma desestimulada na equipe do Bar e tal. Nem curto tanto. Então, agora, Nilson, a pegada é mais esperar aí essa reta final, ver o que é que vai ter nesse jogo, porque de mercado aqui, acho que eu não vou fazer mais nada. Show de bola. É o Pato monitorando, portanto, esperando a confirmação da vitória do Palermo por lá. Tivemos o primeiro cartão amarelo do jogo por aqui. O senhor Bastian Dambert tem média de 4,21, mas hoje bem econômico. O primeiro cartão amarelo é para o Mertzen, jogador do Borussia Dortmund. E é falta para o Heidenheim. Vem o Cessar aqui na cobrança
da falta pelo lado direito. Os jogadores vão ficando na linha de entrada da grande área, também um susto com a câmera aérea ali, Deus me livre, parece um OVNI. Bola alçada dentro da área, tira a defensiva de qualquer maneira. De pendurado, num fio ali, a câmera aérea, rapaz, parecia uma entidade ali sobrevoando o estádio. Vem chegando o time do Heidenheim novamente, tentando, buscando a infiltração na base da força, o Scooper, bola tocada, lado direito, pintou cruzamento, e aí, às vezes, falta um pouquinho de capricho também. O Malone veio no cruzamento aqui do lado esquerdo, é só tiro de meta para a equipe do Borussia Dortmund. Chegou a enxergar a câmera aérea ali, o Carlos Puga? Eu me assustei, de verdade que eu me assustei. Eu vi, né? Grandona, né? Meio ultrapassada, né? Hoje em dia não usa um trem desse não, né? Então, achei estranho ali. Mas é isso, se fosse no Brasil, o pessoal ia falar que tá ultrapassado, tá antigo, né? Ia botar culpa na Globo, mas na Alemanha aí o negócio também não tá muito moderno, não. Rapaz, um dronezinho na Shopee resolve, com duzentão resolve isso aí. É um monstro. Eu lembro, a primeira vez que eu vi uma câmera aérea numa transmissão foi na despedida do Romário, e é um absurdo a despedida do Romário na seleção, aconteceu no Pacaembu, em São Paulo, o Romário com toda a história no Rio de Janeiro, e meter nessa câmera aí que tinha aquele cabo de aço, né, para câmera, para puxar a câmera para um lado para o outro, um negócio bem estranho, e é bem parecida com a que está lá na Bundesliga, no estádio do Heidenheim. Vem chegando o time do Borussia. Pelo lado esquerdo, Oskan caiu. A arbitragem está dizendo que não está valendo. Tudo isso que é isso. Parece lance de futebol americano, rapaz. Quase que rolou um fumble ali dentro da grande área. A bola escapou do jogador. Deixa eu tentar entender. Fiquei olhando para o árbitro. Ih, puga. Fiquei com sensação de pênalti, hein? Fiquei com sensação de pênalti. O Cessa chegou por aqui meio atrasadinho, ou não, Pulga? Eu acho que foi pênalti. Além do Trump, teve a mãozinha ali empurrando, né? Então, além do mais, a gente tá nesse gol, mas acho que o juizão não quer nada com nada, não, hein? Segue o baile. Foi no Benzibayane. Ele que entrou no lugar do Moukoko. Jogou pouco, camisa número 18. Eu fiquei com a sensação de verdade que houve um tranco ali para cima do camisa número 5 do Dortmund, o Benzibayane. Mas a arbitragem já mandou seguir. Você vai se ligando por aqui. Muito obrigado por sua conexão, muito obrigado por sua audiência. Você vai deixando aquele like que tanto nos ajuda, vai se inscrevendo no canal. Amanhã temos live por aqui, fim de semana, de uma maneira geral. Também temos lives por aqui. Amanhã, 11h10 da manhã, Gaspa, Matheus Falcão, Vitor Serafim, especial Bundesliga com Freiburg, Stuttgart, Mainz e Werder Bremen, Darmstadt e Bayer Leverkusen, Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach. É a nossa programação para o sabadão. E domingo? Domingo tem também, um pouquinho mais cedo. Amanhã, 11h10, domingo, 10h40, Gaspa, Paulo Barreto, Carlos Pulga, Chelsea, Wolverhampton, Bournemouth e Nottingham Forest, Manchester United e West Ham pela Premier League, de olho também em Corinthians e Novo Horizontino pelo Paulistão. Show de bola, hein? Show de bola a nossa programação para o fim de semana. A dica sempre é você se inscrever no canal e ativar o sininho. E temos informação importantíssima, né? Na Itália, o Palermo fez 3-0, o Pato. 3-0, Anderson. 3-0, fora o baile, né? Fora o baile e as tapas na cara, viu? O Palermo jogando muito aqui, praticamente liquidando a fatura aí, muito bom pro nosso MR também. Agora fica praticamente definido o jogo e a Bet também, Nilson. E com esse resultado, né, o Palermo sobe para a quarta colocação, né, lembrando que sobem dois direto. O terceiro e o quarto pegam um playoff numa situação melhor do que o quinto ou oitavo, né? Então, dentro dessa zona de playoff é importante você ficar em terceiro ou quarto, né? Mas mesmo assim, dois pontos da Cremonese, que é a segunda. O segundo sobe direto. Então tá embolado ali, tá com chances reais de buscar o acesso até direto à equipe do Palermo. Show de bola, show de bola. Você vai se ligando por aqui. Aqui o tempo vai passando, vamos chegando a 39. Vem o Terbeck carregando a bola, o time do Borussia. Não larga o osso, não. O Wendel Pé dizendo, podia sair dois golzinhos aqui no jogo do Borussia para esse quadro de dicas de apostas ficar verdinho. Quem sabe agora o primeiro. Vem chegando o Borussia aqui. Defesaça do Miller. Espalma a bola, escanteio. Fulkrug
fez o arremate de fora da área, mas é daqueles que o jogador, quando acerta o chute, ele quase já sai para comemorar, porque é muito difícil. E aí, defesaça do goleiro do Heidenheim. É escanteio para o time do Borussia Dortmund. Golzinho agora viria muito bem a calhar, né? Ficaríamos também no gol limite por aqui nesse over 1,5. Não deixou o like ainda? Bora lá, senta o dedo no joinha. Like chama a green. Bola alçada dentro da grande área. Vai pintar remate, tira a defensiva de qualquer maneira. Sobra, vai ficar com o pique lá do lado direito. É o time do Heidenheim. Que defesa do goleiro do Heidenheim, hein, Pulgar? Ia ser um golaço, né? Ia ser um belo gol e o Dortmund vem para cima com tudo nesses minutos finais, né? Pressãozinha aí, boa. Poderia ter pressionado um pouco antes, né? Mas vamos lá, enquanto tem bambu, tem flecha. Tenta a chegada por aqui o Benzabini, tentando fazer a transição, não consegue. Posse de bola para o time do Heidenheim. 0-0, Heidenheim, Borussia Dortmund. Heidenheim chegando à primeira divisão nessa temporada, já dando um certo trabalho. Fazendo uma campanha bem interessante do meio para cima da tabela. O Robson Mendes está no over 2,5 na Fiorentina. Boa sorte para você. Aqui a gente torce é pelo green da galera. Wendell Pett também tem uma duplinha. Empate anula Dortmund, mais vitória do PSG. Show de bola, Wendell, valeu. Trabalha a bola o time do Dortmund aqui do lado esquerdo. Tentava o Benzebaini a transição. A bola acaba sendo tocada pela linha lateral, pelo sexto. É lateral para o time do Borussia Dortmund fazer a cobrança. O Robson Mendes querendo o golzinho do Dortmund também. Bola tocada pela intermediária, vai ficar com ela buscando a transição ofensiva. O Ken acaba recomeçando aqui atrás, chamando o Schürrle para jogar. Faz a transição ofensiva, não é por falta de tentativa, né? O Dortmund nesse momento, mais uma vez com todos os seus homens de linha pisando no campo de ataque. Por exemplo, o zagueirão Terbeck vem organizando o rolê aqui por dentro. Bola tocada, vem buscando a infiltração para ali o Mertzen. Dentro da grande área, na base do 1-2, um verdadeiro bolo de jogadores por ali. O busão do Heidenheim está fechado. Bola com o Fulkrug, tocando para quem vem de trás, vai buscando espaço. Sabitzer, a bola alçada dentro da grande área pelo Sabitzer. Tira a defensiva, o rebote ainda é do Dortmund. Cruzamento na área. De novo, eu fiquei com a sensação de que a bola havia batido ali no braço do zagueiro, mas o árbitro estava ali pertinho, abrindo os braços e dizendo que não. Vale sempre lembrar, né? O Dortmund está no G4, mas é aquela coisa, né? Uma vitória hoje seria importantíssima para o Borussia Dortmund. Já o Heidenheim está na dele, vai fazendo uma campanha segura neste primeiro ano de Bundesliga. Sai do gol, goleirão, tirou de cabeça por ali o Meyer. A posse de bola é com o Heidenheim na peça ofensiva, perde e ganha danado ali no meio campo. Vai tentar encaixar um contra-ataque agora o time do Borussia. Atenção, bola tocada dentro da grande área. Tentou fatiar o primeiro marcador, acabou escapando a bola. Era o Ken por ali, parece que até sentiu contusão, hein? Ficou caído o jogador do Borussia dentro da grande área. O árbitro não para o jogo. Vem na bola dividida por aqui. O Benzebaini vai ficando com a posse de bola. Organizando o rolê o Sabitzer. Por ali é que tem jogador do Borussia caído dentro da grande área. Ah, era o camisa número 21, o Malen. Deu aquela... Quando foi buscar o freio por ali, escorregou. E pode ter torcido o tornozelo por ali. Vai recebendo o atendimento, me parece que é na região da virilha, do pubis ali, a contusão. E veio o Beck. Camisa número 21. Beck vai entrar em campo para a saída do Kleindienst. Beck, camisa número 21, no Heidenheim. E o tempo vai se esvaindo, Carlos Pulga. Temos 44 deste segundo tempo, Pulga. A gente vai chegando na reta final aí e o 0-0 vai se desenhando, né? Pelo menos o Heidenheim parece estar feliz, né, com esse empate aí, com esse pontinho conquistado, mesmo dentro de casa. E o Dortmund pressiona um pouquinho mais, tentando alguma coisa, né? Mas é difícil, né? Difícil agora que o Dortmund tá pressionando um pouquinho mais, finalizando, tendo chances mais claras, né? Mas demorou muito para atacar, né? Demorou muito. E agora a gente vai subir ali a placa dos acréscimos. Vamos ver até quando o jogo vai ir pra gente, né, ter o nosso sonho aí dos dois gols. Show de bola, show de bola. Você vai se ligando por aqui. Muito obrigado por sua conexão, muito obrigado por sua audiência. Lembrando que amanhã tem mais, hein? Amanhã tem mais live por aqui. 11h10 da manhã, especial Bundesliga. Domingo, 10h40 da manhã, jogos da Premier League e do Campeonato Paulista. Essa é a pegada do Apostas FC. Sempre lembramos o pedido pelo like. A cada like,
O YouTube vai recomendando apostas para mais usuários dentro da plataforma. Vem o Heidenheim. Será? Vem chegando lá do lado esquerdo. Forenbach ficou com a posse de bola. Atenção, pintou cruzamento na segunda trave. O cabeceio! Essa bola passa por todo mundo. Tava desenhadíssimo. Foi o Skimmer dentro da grande área, mas livre, leve, solto, abandonado. Ele fez o cabeceio para dentro, por ali ainda se jogou desesperadamente na bola. Meu Deus! Mas foi por pouco, muito pouco que o Skimmer não tocou nessa bola. Quase, quase o gol do Heidenheim, Pulgar. Ah, depois dessa daí a gente pode fechar a live e ir embora, porque não vai sair mais gol. Viu? Que é isso? Que chance, né, do Heidenheim. É, eu falei que estava feliz com o empate, imagina a vitória, né? Esse golzinho aí ia ser um achado. Mas difícil, hein? Tá difícil. Duas chances claríssimas nesse finalzinho de jogo e nada de gols. É isso. Vem tentando a chegada ainda do time do Borussia Dortmund. Se assustou o Borussia com a chegada do Heidenheim. Foi por muito, muito pouco que a equipe da casa não abriu o placar. Estamos nesse 0-0. Tentava a infiltração por aqui. O time do Borussia tem uma pressa danada. O Metzen está aqui do lado esquerdo. Já fez a cobrança do lateral. O busão do Heidenheim agora está estacionado novamente. Vem buscando a infiltração. Malen tentando o toque de lado por ali. A bola vai sobrando. No meio do caminho, Schürrle ficou com a posse de bola. Rabiscou. Vem buscando a infiltração. Tocava um pouquinho à frente. É que está cansado da vida o jogador do Borussia Dortmund por ali. E o Müller, o goleiro do Heidenheim, fica com a posse de bola. Que jogadaça! O Cessa escorou de cabeça, quase o Skimmer. Ele até se jogou, fez ali o movimento, mas não consegue fazer o toque na bola e estava aberto o gol, né? Era tocar e correr para o abraço. Borussia ainda tenta, que nada. Posse de bola para o time do Heidenheim ficar com a bola na peça defensiva. Confesso que eu não vi se tivemos placa subindo, mas é mais 5, é isso, Pulga? Isso, 5 minutos, são 5 minutos e um sonho, já passaram quase, né, metade aí, mas vamos lá. O jogo esquentou agora essa reta final, né? O jogo tá bem aberto aí, qualquer uma das equipes pode sair com a vitória. 2 minutos e meio já foram embora, vem chegando o time do Borussia lado direito. Terminando aqui, a gente fecha a comanda e vai para os últimos minutos para confirmar mais um green na live. O Palermo vai vencendo o Bari por 3-0. A entrada também do nosso Pato Tipster, que está acompanhando o finalzinho dessa partida também por lá. O green muito bem encaminhado. Vai ficar com a bola o Benzebaini aqui do lado esquerdo. Acaba recomeçando lá atrás no Terbeck. O Wendel Pett está dizendo aqui que tivemos um golzinho por lá, né? Um golzinho do Bari. Será que é isso? Para mim ainda não apareceu aqui, não. Está dizendo aqui 3-1, Wendel Pett. Não sei qual é o jogo. Ah, foi anulado, né, Wendel? Foi anulado, continuamos com 3-0 por lá. Por aqui vamos caminhando, vem chegando o Heidenheim. Lá do lado esquerdo, o Pick tenta fazer a transição, ele vem no lance individual, o Cessa passou pedindo por dentro, ele recomeça, vai girar o jogo, vai ficar com a bola o Burch por aqui, ele domina, vai forçar o toque, vem chegando o time do Heidenheim, linha de fundo, atenção, vai pintar cruzamento, bola desviada, é escanteio. Escanteio para o time do Heidenheim fazer a cobrança. Chegamos ao 10º escanteio do jogo. 6-4 em cantos para a equipe do Borussia Dortmund. O escanteio agora é do Heidenheim. A linha de over e under pré-game era de 10,5. Vem para a cobrança do escanteio por aqui o Pick. Ele vem da perna direita. Os jogadores vão formando um grande bolo ali dentro da grande área. Fábio Santos está por aqui. Obrigado pela conexão, obrigado pela audiência. Bola alçada na área, sobe a defensiva, tira. Fábio Santos dizendo, essa conta não bate, 66 interações na enquete, 42 likes. A galera vai mais na enquete, esquece do like. Não esqueça do like, gente. O like nos ajuda demais. E bateram no pique novamente aqui do lado direito. Não larga o osso, não larga o osso. E o Fábio Santos completa. Por isso que não está batendo over 1,5. A galera podia dar aquela fortalecida. Também o Drummer por aqui, dizendo que pegou o canto limite. Boa, obrigado pelo recado. Temos cobrança de falta para o time do Heidenheim. É o Pick quem vem aqui nessa cobrança. Vamos para
para os minutos finais por aqui. Já estamos, na verdade, por conta da arbitragem. Muito provavelmente o último lance do jogo. Todo mundo, mas todo mundo mesmo dentro da grande área do Heidenheim. Só não vê o goleirão, só não vê o Müller. Uma bagunça danada por aqui. Vem na cobrança da falta o pique, autorizado, bola alçada, sobe a zaga, tira de qualquer maneira, bola ainda viva ali no meio da bagunça, duas vezes, hein? O Wolf bem colocado, sobe, tira de qualquer jeito, vai pintar contra-ataque, não! Fim de papo, fim da história por aqui, ficamos no 0-0. E o Fabrício Maciel completa por aqui, passa ano, entra ano, Borussia continua a mesma coisa, sempre decepcionando todo mundo. Carlos Pulga, bora fechar essa comanda, ficamos no 0-0 por aqui, não atingimos o alvo no over 1,5, Pulga. Isso, fim de jogo aí, resultado, né, um empate para o Heidenheim por ser contra o Dortmund, né, é um bom resultado, o Dortmund, por sua vez, é um péssimo resultado esse empate, né, acho que aquele gol do primeiro tempo ali, acho que foi anulado, acho que, tá, por mim, não era para ser anulado, e aquele pênalti ali também no final do jogo, era um lance ali que também poderia ficar, né, bem discutível, pelo menos ir para o VAR. Mas com relação às entradas, a gente ficou com um green nos cantos e um red no over, né, over no e-mail. E é isso, a gente faltou um pouquinho mais de chances, né, de finalizações, mas foi um bom jogo, né, foi um jogo legal que a gente acompanhou aí, pegamos um belo green. E é isso, mais uma sexta aí cumprida, mais um jogo de Bundesliga. E agradecer a galera, o Pato, a galera que chegou aqui com a gente. Vamos para cima aí, que o final de semana só está começando. Show de bola, só vou aqui esperar o protocolo, na verdade. Né? O Green já está consolidado, 3-0 para o Palermo, o árbitro vai apontar, fim de papo, fim da história, e é legal demais, vamos fechar com mais um Green por aqui. O ML Palermo, Palermo para vencer, o alvo também está acertado. Vou aproveitar para fechar com Manda Pato, com alvo acertado, com o Green na live. Isso aí, Nilson, mais um, né? Mais um aí, então, mais uma live que a gente conseguiu somar, né? Na geral da live, então, muito bom, né? Live muito proveitosa aqui. Para começar o fim de semana com chave de ouro, né? Quem sabe, tomara que seja um fim de semana aí bem proveitoso, bem lucrativo para todos, né? Então é isso, bora para cima. Agradecer a presença de todos e vamos que vamos. Show de bola, gente. Tivemos duas lives na sequência nessa sexta-feira por aqui, com 8 entradas e 7 greens. É claro que não é toda live que isso acontece, mas quando acontece a gente fica feliz demais. Esses são os caras aqui do Apostas FC. Temos uma seleção de craques por aqui. Você sempre é nosso camisa 10. Se ainda não deixou o like, like atrasado, também vale, senta o dedo no joinha. Amanhã voltaremos com mais lives. A partir das 11h10 da manhã tem mais Bundesliga por aqui, com o Gaspa, Matheus Falcão, Vitor Serafim, Freiburg, Stuttgart, Mainz e Werder Bremen, Darmstadt e Bayer Leverkusen, Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach, 11h10 da manhã. E domingão, um pouquinho mais cedo, 10h40, Gaspa, Paulo Barreto, Carlos Pulga, Chelsea, Wolverhampton, Bannermouth, Nottingham Forest, Manchester United e West Ham e Corinthians e Novo Horizontino, 3 jogos da Premier League, 1 do Paulistão. Nos encontramos na próxima semana por aqui. Obrigado pela conexão, obrigado pela audiência. Valeu, valeu, galera. Bom fim de semana. Tchau.